Salve grande universo, tricolor, salve, salve você do interior do estado, da cidade de Pinheiro. Meus conterrâneos, é muito bom estar com vocês hoje essa transmissão ao vivo aqui na TV Oficial do Sampaio Correia Futebol Clube, a nossa Bolívia querida, enfrentando o time do Pinheiro Atlético Clube. Setor um não tá liberado, mas essa imagem é para mostrar o clima na capital maranhense nesta noite. São Luís do Maranhão com muita chuva, muito Muita chuva mesmo aqui na capital maranhense E nesse momento a chuva deu uma trégua O gramado, a drenagem do estádio Castelão é simplesmente espetacular Para você ter uma ideia, tá fazendo frio aqui em São Luís Tá fazendo frio Sensação térmica aí de menos de 30 graus Estamos às 7h27 da noite Isso é algo raro aqui em São Luís Temperatura... 25 graus, a probabilidade de chuva fraca é de 40%, a umidade 96% e o vento a 6 quilômetros. Ou seja, o que deixa essa sensação um pouco mais gostosa. Muita gente, inclusive, está querendo ficar debaixo do cobertor em casa, ligando o ventiladorzão. Hoje nem precisa, em alguns lugares aqui, do ar-condicionado para dormir. Vai dar tranquilo, nesta noite. Muito gostosa em São Luís do Maranhão, mas de muita chuva, de problemas relacionados à infraestrutura da cidade, com carros que acabaram ficar, ficando totalmente cobertos pela água, pela enxurrada em alguns pontos da nossa capital maranhense, e isso, claro. Trouxe alguns transtornos para os moradores de São Luís do Maranhão nesta tarde, já começo de noite de quinta-feira. Aliás, chovendo desde ontem muito em São Luís do Maranhão, uma chuva gigante. Vamos aguardar que, durante a partida, São Pedro dê uma trégua, dê uma segurada nessa enxurrada que tá vindo aí do céu aqui na capital maranhense e que possamos ter um grande jogo. A drenagem do estádio Castelão podemos mostrar inclusive as imagens aí do estádio Castelão para você que tá acompanhando a nossa transmissão. A drenagem aqui é simples, simplesmente espetacular. O campo de jogo tá aí, ó. Vamos inclusive aproximar a imagem para você que tá acompanhando a nossa transmissão ao vivo. Sampaio já preparando ali o, o lugar a... o lugar onde o Felipe vai realizar o seu trabalho de aquecimento, ó. E a situação do gramado é impecável. Se tem algo que não se pode reclamar do Estádio Castelão, são as condições da drenagem do campo. Você joga tranquilamente, tranquilamente, não tem problema algum. Nos últimos anos, apenas uma partida foi adiada em São Luís, em virtude da, da chuva forte aqui no Estádio Castelão. E o Castelão tem esse bom aspecto, não é? Se tem outras áreas que o estádio Castelão precisa de melhorias, essa questão da drenagem é exemplo para muitos estádios do futebol brasileiro. E é assim que nós teremos o jogo hoje entre Sampaio Correia e Pac, provavelmente com chuva em alguns momentos, mas nesse momento a chuva ela deu uma cessada e de acordo aqui com a previsão do tempo teremos uma chuva fraquinha. Acontecendo durante a partida aqui no estádio do Castelão. Se você quiser comentar com a gente, se torne membro aí do nosso canal. Você paga menos de 8 reais por mês e se torna membro aqui do canal do Sampaio Correia Futebol Clube. Pode interagir, pode participar ao longo da nossa transmissão. O apoio completo é da Pagbet. Tá vendo esse QR Code que tá bem aí? E também temos um link no nosso, um link no nosso chat ao vivo, hein? Tem um link lá. No nosso chat ao vivo, se você ainda não deu like, dê logo o seu like, tem inclusive essa enquete aí, dê o seu like na nossa transmissão, 72% já deram e vai só aumentando, hein? Muito obrigado a você que está chegando e se tornando membro oficial do canal do Mais Querido do Maranhão. Então, se você quiser comentar, participar durante o jogo, se torne membro, você vai pagar menos de 8 reais por mês. E aí o que é que você faz para ter acesso também? A boas opções para faturar uma boa grana. Aponta o teu celular para esse QR Code que tá aí, ó. No canto direito, baixo da tua Smart TV, ou lá no nosso chat ao vivo, tem um link que direciona você direto lá para a página da Pagbet. Inclusive, o jogo do Sampaio Correr tá entre as principais cotações desta quinta-feira. As melhores condições para você, apostas a partir de um real, atendimento humanizado, cash out na hora que você quiser e o pagamento é via Pix na hora instantaneamente. Olha só aí o link, ó. Tá no nosso chat, no chat ao vivo. Tem um link para você já ser direcionado automaticamente para página da PagBet. E aí se você já tem o teu cadastro, login e senha, se não tem, rapidinho você vai lá e faz o teu cadastro na PagBet, porque na PagBet acertou. Tá pago. Um abraço para todos vocês que já estão comigo também lá na Pagbet. Outro parceiro importante da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube é a Fixtel. A Fixtel nos fornece essa qualidade de internet. Aqui não falha, transmitimos todos os jogos da Bolívia querida com essa qualidade que você está observando agora. Fixtel, arroba Fixtel Nordeste, a número um de São Luís, uma das melhores do Nordeste do Brasil. E tem o um odor na ilha, vários na ilha, mostrando. Que a Fixtel ganhou o primeiro lugar em excelência no atendimento. Os planos variam entre 300 mega e 1 giga de potência. Você vai analisar a sua real necessidade. Aqui na TV Sampaio, 1 giga. A partir de R$ 99, reais, você tem a Fixtel Nordeste. Vamos acompanhar a chegada da Bolívia, querido. O time tricolor já está aqui no estádio do Castelão. O mesmo acontece com o time do Pinheiro. Jogadores do Pinheiro, Atlético Clube do Pac, agora há pouco subiram. Aqui programado de jogo para dar uma analisada para ver a situação do campo de jogo, onde Sampaio e Paque jogarão daqui a pouco. E tem um detalhe a mais em relação ao gramado do Estádio Castelão. A bola rolou ontem pela Copa do Brasil. Tivemos o um jogo entre Maranhão e Juazeirense O Maranhão venceu por 2 a 1. E o jogo foi disputado aqui também no Estádio Castelão. E choveu mais do que hoje ontem aqui na cidade de São Luís. Então, o gramado do Castelão, a drenagem do Castelão é simplesmente espetacular, uma das melhores do futebol brasileiro, hein? Contrate a FixTel agora mesmo. 98 o nosso código de área. 31815786. 98 código de área. 31815786. Eu tô falando da Fixtel Nordeste. Temos a chegada do time tricolor. Chegada do mais querido do Maranhão, Olha o Sampaio Correia aí, ó. Vamos sentir o clima. Sente o clima aí, ó. Olha o Franklin. Esse aí é o Gabriel Gazão. Chegada dos jogadores do Sampaio Correr. Imagem é recuperada agora há pouco. Os jogadores chegaram, Cortês. Tiago Rosa, Evandro, uma das novidades da equipe do Sampaio Correr para o jogo de hoje. Titi fez o gol. Um dos gols contra o Cordino. Ferreiro, nosso capitão. Natson. Deu passo para um dos gols do Bruno Baio. Esse aí é o. Gustavo Simões, Eduardo. Ao oh, Cebola, do estilo Cebola, curtindo o Pagodé. Um dos goleiros, claro. Felipe aí, ó. Não, não, não é, cara. É o Bruno Baio, cara. Bruno Baio vem no estilo do Felipe. Bruno Baio, aí o Adalto. Felipe ainda não veio. Já já aparece o goleiro do Sampaio Correia. Pablo Oliveira recuperado de lesão. Boa sorte pro Pablo Oliveira. Tá aí o Felipe, tá aí o Felipe. Chegando bem concentrado. Thalisson Juan Pablo Edrean. O Edregol do tricolor. Tem que ter gol do Edrean hoje. Tem que ter, claro. E ele. Anderson Pimento, Pimentinha. Algo raro, inclusive, o Pimentinha vai ficar como opção no banco de reservas. Ele que vem de lesão. E com certeza vai estar 100% para a Copa do Brasil. Então, põe na tela a escalação da Bolívia, querido. O time do Sampaio já está escalado, confirmado, e o time do Pinheiro Atlético Clube também. Já vamos preparar a escalação do Pac para mostrar para você. Sampaio definido, vamos mostrar como vai jogar o time do Sampaio Correia Futebol Clube. Ó, Sampaio com esses titulares no jogo de hoje. Inclusive, uma novidade: o Evandro participando como titular do time tricolor. Felipe Goleiro, camisa 1. O cortei 6, Franklin 13, Titi com a 14, Evandro 15, Gabriel Gazão 21, Ferreira 8, Adalto Júnior 18, Edrian 7, Cebolinha 17, Bruno Baio camisa 9. Esse é o time titular do Sampaio Correia para jogar daqui a pouco contra o time do Pinheiro Atlético Clube. Jogadores do Sampaio Correia subindo agora para o campo de jogo para realizar. O seu trabalho de aquecimento, você acompanhando com absoluta exclusividade aqui na TV Sampaio Pagbet, a chegada dos jogadores da equipe do Sampaio Correia para o início do trabalho no campo de jogo. Felipe também subindo. O goleiro, o goleiro reserva do Sampaio Correia é o Eduardo 32, o Juan Pablo, 4, zagueiro. Dimas lateral esquerdo, 23. Tiago Rosa, 16, também lateral. Pode jogar um pouco mais avançado. Nadson, atacante, 19, atacante, e também pode jogar no meio-campo. Gustavo Simões 10, jogador de ataque e meio, Talisson, lateral e meio, Pablo Oliveira, jogador do meio de campo da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. O Talisson é o 22, já falei, e o Pimentinha, camisa 11. Pimentinha, repeto, deve entrar no segundo tempo Pimentinha que vem se recuperando. De uma lesão que acabou afastando o Pimentinha dos gramados. Ele poderia jogar hoje 90 minutos, mas, de acordo com o planejamento do departamento médico do Sampaio, juntamente com a comissão técnica, ele vai jogar alguns minutos até para ter ritmo de jogo. O importante é o Pimentinha estar pronto para a partida marcada para a semana que vem jogo que vai ser disputado na Arena da Floresta. Aliás, que estádio com gramado horroroso! Horroroso o gramado do estádio da Arena da Floresta, lá em Rio Branco no Acre. Ontem o CRB teve muitas dificuldades, empatou 0 a 0 com o Rio Branco, jogo disputado ontem pela Copa do Brasil e o Sampaio além de enfrentar o adversário que vai ser o Maitá, ainda vai ter esse obstáculo do gramado. Foi interessante inclusive o Sampaio ter como observar as condições do campo de jogo nessa partida de ontem o Maitá entra em campo hoje pela Copa Verde também é um, um momento para observar claro que o Sampaio vai estar de olho os nossos analistas de desempenho estão atentos a esse jogo esse jogo vai ser mostrado aos jogadores da equipe do Sampaio correr porque toda a atenção ela é Nessa Copa do Brasil, a grande prova está o Cruzeiro, que foi surpreendido ontem e, inclusive, eliminado nessa primeira fase da Copa do Brasil. Antes da escalação do Pinheiro, tem imagem do vestiário exclusiva do time do Sampaio Correia. Põe na tela videomaker. Você acompanhando, imagem também exclusiva do trabalho de aquecimento do time tricolor, atrás do gol fica à direita das cabines de rádio e TV aqui do Estádio do Castelão. O time do Pinheiro ainda não subiu para realizar o seu trabalho de aquecimento, só o Sampaio. Põe na tela imagens. Ao vivo do vestiário do Mais Querido do Maranhão, no momento em que os jogadores estão realizando seu trabalho de aquecimento. Já temos aí. Olha aí, ó. Imagens ao vivo para você. Nosso link lá no vestiário do time do Sampaio Correia Futebol Clube. E tá aí a camisa do Pimentinha a camisa 11, a camisa do Eduardo 32. Camisa 3 da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube aí também, no detalhe para você. E todo jogador tem o seu detalhe. É uma chuteira para aquecimento, uma chuteira para o jogo. A sandália que ele vai utilizar também. Essa aí é do Pimentinho, ó. ó. a caneleira do Pimentinho. Todo no estilo Pimentinho, hein? Vai para o jogo o Pimenta. E tem a chuteira reservas. Aquela história de escorregar. Hoje o campo é, é tem esse detalhe, vai estar tá escorregadinho. Pode ser que o jogador precise trocar a chuteira. E você está acompanhando aí no detalhe Todos os detalhes do vestiário do mais querido do Maranhão, do time do Sampaio Correia Futebol Clube. A camisa do lado, da do Pimentinha ali, do lado esquerdo aí, ó. Sai do Gustavo Simões. Bruno Baio, cheiro gol. 23, cara, do Sampaio Correia. Hoje é do Dimas. No ano passado quem vestiu ela foi o Ítalo. Número 14 da equipe do Sampaio Correia. Quem é que tá com a 14? É o Titi, zagueiro da equipe Tricolor. Então essas imagens. Do vestiário do mais querido do Maranhão, ao vivo para você aqui na TV Sampaio Pagbet com absoluta exclusividade para todos os amigos que nos acompanham, hein? E sabe por que a TV Sampaio Pagbet é tão boa e tão rápida? Estamos usando a internet da Fixtel, que já é considerada, e podemos afirmar, uma das melhores internets do mercado, hein? Então eu tô falando da Fixtel. Essa transmissão é um oferecimento da Pagbet, patrocinadora Master do Sampaio Correia, e que agora tá em parceria com a gente aqui na TV Sampaio Pagbet. Então você que tá aí, nos assistindo, já sabe. Pensou em fazer uma fezinha? Tem aquele palpite certeiro? Aponta aí o celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e fature aquela graninha extra na Pagbet. Você aposta a partir de um real e o saque pode ser feito via Pix na hora para você. Na Pagbet você torce e acerta e garante aquele extra com o seu palpite na Pagbet acertou, tá pago. E vai mandando a tua mensagem, já já vou ler as mensagens aqui da galera, muita gente participando. Se você quiser comentar, claro, tem que se tornar membro oficial do canal do mais querido do Maranhão, para que você possa ter todas as informações da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Bem, vamos juntos, com o time tricolor, vamos com o Sampaio Correia enfrentando o time do PAC que representa muito bem a Baixada Maranhense, Pinheiro que estava no G4 da competição, saiu porque o Tuntum foi lá a Imperatriz e conseguiu a vitória. Tem um jogo a mais em relação ao time do Imperatriz, o Aliás, tem um jogo a menos em relação ao time do Imperatriz, o Pinheiro Atlético, o clube por essa razão está fora do G4 nesse exato momento e tem dois jogos agora contra os dois times de maior torcida do estado. Sampaio Correia hoje e joga no final de semana contra o o rival, o jogo que deveria ter acontecido antes. Nesse momento também tem Fumaça aqui do lado de fora do estádio Castelão, do lado de fora ali próximo à fábrica do Guaraná Jesus. Inclusive a nossa câmera tá, deu uma desfocadinha aí. Ele vai tentar dar uma ajeitada agora é assim, ó, tudo certinho e e tem essa fumaça. Não sei se Tá vindo ali, aqui próximo do estádio Castelão, de alguma residência, tomara que não seja nada de, de grave, não é? Lembrando que não está chovendo nesse momento na capital do estado do Maranhão. Estamos juntos, um abraço para o Pedro Reis que está assistindo a transmissão, valeu garoto, boa noite Laércio. o nosso time aos poucos está engrenando e hoje é mais três pontos garantidos, é o que está dizendo aí o Pedro Reis, está naquela expectativa de conseguir. A vitória. Valeu, garoto. Muito obrigado pela tua participação. Já temos a escalação do time do Pinheiro Atlético Clube? Põe na tela então. Escalação do Pac. Um abraço aos amigos da região da Baixada, muito obrigado a vocês. Ao amigo Paulo Vitor, narrador titular da PAC TV. Presidente, o Filemongo Terres, um abraço a todos vocês. Danilo é o goleiro. O Matheus Rubens, 22. Luiz Fernando, 3. Alisson, 4. Igor Sanches, número 6. Lucas Santa Helena, camisa 5. O Neto tem a 10. O Diego Vitor, 7. Dieguinho, 11. Vitor Pereira, 8. E Pedrinho, 9. Eles vêm numa formação aí um pouco mais. Defensiva, né? E com o Vitor Pereira de volta, ele tinha ficado no banco no jogo lá é, de Pinheiro quando o Sampaio venceu pelo placar de 2 a 1 Flauber Goleiro, reserva, Bebel, jogador que passou pela base do Sampaio. Felipe Cauã é jogador do Sampaio, está emprestado para o PAC. Carlos Vitor Manrique, esse cara fez um golaço. Na, no empate com o Maranhão 2x2, dois dois, fez dois gols naquele jogo, um deles um belo gol. Robson e o Mateu, o técnico é o Danilo Brito, ex-lateral direito, agora técnico de futebol. O bom Danilo Brito é o técnico do time do Pinheiro Atlético Clube e que está se preparando para esse jogo. Sampaio Correia, que tem como presidente o Sérgio Frota, está chegando já aqui no Estádio Castelão. Um abraço ao presidente do Sampaio Correia, um abraço ao vice-presidente. Do Sampaio Correia, Pérez Paz Um abraço ao diretor de patrimônio, Fernando Cadilli. A nossa diretora de marketing, a Sara Castelli. A TV Sampaio tem como diretor geral o Mauro Privado. Na produção, Flávio Moura. Hoje nas imagens, Eric Jordan. Na edição e direção de imagens, ele, o Edson Reis. As reportagens lá no campo de jogo com craque, o Anderson Mello. Vamos reviver como foi o jogo do primeiro turno entre o time do Sampaio Correia e o Pinheiro Atlético Clube? O jogo foi disputado no estádio Costa Rodrigues, completamente lotado, o torcedor compareceu em grande número ao estádio Costa Rodrigues e viu uma das melhores partidas até aqui do Campeonato Maranhense de Futebol. A TV Sampaio Pagbet esteve lá mais uma vez. Os agradecimentos a, ao Pinheiro Atlético Clube. Fizemos essa parceria nesse jogo, transmitimos o jogo e o time do Sampaio Corrêa venceu de virada a partida lá no estádio Municipal Costa Rodrigues. se você acompanhou tudo aqui na TV Sampaio Pagbet. Detalhes aí da preparação do time do Sampaio Corrêa, jogadores fazendo aquele bate-bola habitual, já na expectativa de descer daqui a pouco para o vestiário. Você está vendo, inclusive, ali o Richelli passando, enfim. Toda a equipe tricolor, Sampaio Correia, que joga hoje, na quinta-feira, vai ter, claro, mais ainda a sexta, o sábado e o domingo em São Luís, preparando para viagem que vai acontecer na tarde da segunda-feira. Então, Sampaio pode ser que realize ainda alguma atividade em São Luís na, na segunda-feira antes de viajar. É uma viagem relativamente longa, confesso que ainda não peguei aqui o roteiro do Sampaio Correr. Provavelmente amanhã no Sampaio em Foco vamos trazer detalhes para vocês. Mas depois desse jogo aqui contra o Pinheiro Atlético Clube, Sampaio só vai ter a atenção de novo. Com o campeonato estadual após a partida da quarta-feira da semana que vem, em Rio Branco, na Arena da Floresta, contra o Maitá. Toda a atenção do Sampaio, depois desse jogo, vai ser para esse jogo. E você que está aqui em São Luís do Maranhão, ainda dá tempo, vem para cá. É a última chance de você enviar o teu incentivo para o Sampaio correr antes do jogo do ano. O jogo mais esperado, o jogo mais importante da temporada até aqui, que vai ser essa partida lá em Rio Branco, na semana que vem, a estreia do mais querido do Maranhão na disputa da Copa do Brasil. Está a preparação dos goleiros, o Eduardo fazendo o seu aquecimento com o Diego e também com o Celinho, Felipão está ali do lado, Felipe, que até aqui acumula nove jogos com a camisa do Sampaio Correia Futebol Clube, Sampaio só tem uma derrota, duas derrotas, perdão, na temporada até aqui, o time tricolor de São Pantaleão, e vai para mais uma partida importante, Sampaio tem seis vitórias no campeonato estadual, seis resultados positivos. Ganhando hoje vai diminuir a diferença para o líder, vai cair para apenas um ponto. E vamos aguardar o que vai acontecer na rodada do final de semana com o líder do campeonato maranhense de futebol. Essa transmissão é um oferecimento da. PagBet! E uma mensagem sempre importante para você. Quem apoia o nosso futebol merece todo o nosso respeito. A PagBet, além de ser a patrocinadora master, agora também é patrocinadora da TV Sampaio PagBet. Esse projeto que vai deixar você boliviano sempre por dentro do que acontece com o tricolor de São Pantaleão. Por isso, quando pensar em fazer aquela fezinha para ganhar um extra, aponte o seu celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e faça a sua aposta a partir de um real. Você também pode acessar o www.pagbet.com. Na Pagbet você torce acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Mas aponta agora, cara. Aponta aí o QR Code que tá no canto direito, baixo aí da tua Smart TV. Ou vai no link do nosso chat ao vivo e vamos juntos. Temos já? Vamos acompanhar, hein? repete a mensagem para nós aí, grande para mim, aliás, grande videomaker, e vamos acompanhar. Tem o Felipe, né? Vamos aí, então para a reportagem especial com o Felipe. 19h47, faltando pouco menos aí de meia hora para a bola rolar. Felipe, tá aí no detalhe para você. Nós preparamos um documento histórico sobre esse momento do Felipe agora vestindo a camisa do Sampaio. Uma história curta ainda, mas que já pode ser contada em detalhes. Os jogos do Felipe até aqui, com a camisa do mais querido do Maranhão. Confira aí. vitoriosa no futebol brasileiro. Defesas incríveis. Títulos pelas duas equipes de maior torcida do país. Parceiros como Ronaldo Fenômeno no Corinthians, onde viu o ídolo virar companheiro de time, e juntos conquistaram a Copa do Brasil. A parceria no Flamengo foi com Ronaldinho Gaúcho. Eis que em 2024 o torcedor boliviano vê Felipe chegar a São Luís para ser o camisa 1 do time mais popular do Maranhão. Na chegada, ele avisou. O que eu posso falar para o torcedor é que a gente, eu estou aqui, eu não sou o Felipe de, do, do, do Corinthians, não sou o Felipe do Flamengo, sou o Felipe mais experiente, mas com a mesma vontade. E pode ter certeza que qualquer clube que eu vou, visto a camisa. Eu sempre honro os clubes onde, onde, onde eu passei aqui, e aqui não vai ser diferente. De lá para cá já foram nove jogos, sendo seis vitórias, um empate e apenas duas derrotas. No último jogo, o Sampaio venceu por 5 a 2. Mas outra vez o goleiro teve participação importante no jogo. Quando o Sampaio mais precisou, o Felipe estava lá para salvar e garantir o resultado. E o estilo? Um cara que odeia tomar gol até quando ganha de goleada. Acho que a gente precisava de uma vitória dessa convincente, né? Acho que de todos os jogos que nós fizemos até agora pode-se dizer que essa foi a mais convincente, principalmente pelo primeiro tempo que nós fizemos, onde facilmente poderíamos ter feito cinco ou seis gols, né? Fizemos três e ainda perdemos algumas chances. Muitos também pelo goleiro adversário que fez boas defesas, mas assim, acho que a gente, a gente fica feliz, fica muito feliz pelo, pelo, pelo primeiro tempo, é, você vindo de uma derrota, a gente sabia da pressão, é, contestamentos dentro do, do elenco, não nosso, mas principalmente da, da torcida e, e... aí a gente tinha que, tinha que dar uma resposta dentro de campo, acho que essa é a melhor resposta que a gente pôde ter dado. A gente fica feliz pelo bairro também, que é um atleta que treina diariamente, que vinha sendo muito cobrado também, conseguir deslanchar, fazer três gols, então esse jogo a gente tem... Muita coisa boa para tirar, mas também não podemos esquecer os erros que nós cometemos, né? principalmente no segundo tempo, onde que a gente chegou um momento ali que quase sofremos um empate ou no jogo estava 3 a 0 Sofremos um gol em, em, em um erro. No segundo gol, numa boa jogada trabalha dele, fora isso. Depois ainda nos 3x2 ainda fui fazer algumas, algumas defesas, então imagina, imagina como estaria o elenco, o, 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 o ambiente agora, a pressão da torcida, você está ganhando um jogo de 3 a 0 no primeiro tempo, onde poderia ter feito seis e acabar o jogo, o empate, ou tomar a virada, né? Porque do jeito que estava ali no 3x2, a torcida cresceu com o time, eles tiveram três ou quatro chances para fazer o terceiro gol, logo em seguida fizemos o quarto, onde deu uma... Deu uma aí matou praticamente a equipe deles, aquele ânimo da torcida se apagou, é, conseguimos fazer o quinto. Então temos que tirar coisas boas, mas não podemos esquecer de alguns erros que a gente não pode voltar a cometer nos próximos jogos. O gramado não é dos melhores, mas dá para você jogar. Não tem como chegar aqui e falar ah, o gramado é horrível. Acho que é, não é dos melhores, mas dá. Deu para jogar sim. O gramado acaba atrapalhando as duas equipes. Então como o campo ele é um pouco mais curto, então a bola toda hora está lá e cá, lá e cá. E eu pude, é, pude fazer algumas defesas. Ajudar a equipe. Acho que o goleiro está ali para isso. Né? Então, acho que mostra que, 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 que estamos aqui para ajudar. Então, mais uma grande partida é, minha ali atrás, junto com, com o setor defensivo. Mesmo, mesmo tomando dois gols, a gente teve um setor seguro. Como eu falei, um gol foi de, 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 de pênalti, um erro. E depois uma jogada trabalhada, no mais, a equipe se postou bem. Agora, já na quinta-feira, temos outro grande jogo em casa a gente pede para o torcedor comparecer nos apoiar a gente precisa do, do, do apoio do torcedor a gente está vendo como é como está sendo difícil jogar fora de casa com a torcida adversária é, enchendo o estádio sendo grande o estádio sendo pequeno a torcida a adversária está comparecendo está fazendo a festa deles a gente sabe que a nossa torcida também pode fazer uma grande festa a gente sabe que o torcedor ainda está chateado com muitas coisas mas a gente está aqui para tentar jogar é, ajudar da melhor maneira possível a gente precisa do, do nosso torcedor para que a gente possa vencer em busca dessa liderança ainda que a gente sabe que tem condições de de, de alcançar para, após isso, a gente começar a pensar na Copa do Brasil, que é o próximo grande objetivo. A segunda-feira de apresentação também foi dia de coletiva com o jogador. A nossa equipe conversou com ele sobre o trabalho que ele vem realizando até aqui na Bolívia Querida. Na quinta-feira teremos o último jogo antes da estreia da tão esperada Copa do Brasil. É, como eu falei, a gente precisa, né? Eu tive a oportunidade de jogar uma vez só aqui contra o Sampaio, né? Eu jogava pelo Brasil vi como era como, como é a força mas já acompanhei outros jogos né, principalmente na série B sabia muito como era a força do torcedor aqui a gente e a gente quando você está aqui você quer essa, esse apoio também né então a gente espera que o torcedor possa comparecer em grande número quem vá possa nos apoiar a gente vai precisar a gente sempre precisa da ajuda do torcedor sempre nosso décimo segundo jogador para que a gente possa fazer outro bom jogo em casa se possível sem tomar gol conseguir nos três pontos é, a gente já começa a se distanciar dos dos que estão na gente, e o foco é buscar a primeira, a primeira colocação, que a gente sabe como é importante você terminar essa primeira fase em primeiro, ter, ter a vantagem de jogar o segundo jogo dentro de casa. A partir aí sim, depois desse jogo, é, se Deus quiser com a vitória, a gente começa a focar na Copa do Brasil, que a gente sabe que é, que é o grande objetivo, né? tirando o acesso da a Série B, é o, é o, é o, é o grande objetivo é a Copa do Brasil, não só. É, não só pela, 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 pela beleza que é o campeonato esportivamente, mas principalmente pela parte financeira, que a gente sabe que é o campeonato mais rentável do Brasil. O tempo chuvoso, climinha mais frio dos últimos dias, tem ajudado bastante o goleiro na adaptação. Não, agora tá bom, é, melhorou um pouco, até para treinar, né, para a gente treinar esse tempo, esse assim, meio nublado é bom para treinar. Então a gente sabe que é muito quente, quando eu cheguei aqui em dezembro, eu senti bastante nos primeiros dias. É, esse forte calor, mas agora o tá pelo menos na, na hora do treino, está dando uma amenizada, então a gente consegue treinar da, da melhor maneira possível. A gente sabe que mesmo assim ainda tem um desgaste, mas a gente tem que trabalhar tem que trabalhar a semana, os poucos dias que nós temos nós temos até o próximo jogo, temos que trabalhar da melhor maneira possível para que quando a gente possa chegar nos jogos, a gente possa fazer boas apresentações. É, eu falo que estou falando na parte individual, é, para quando precisar como precisou no jogo passado nos momentos principais eu pude estar ali para ajudar minha equipe mesmo com uma carreira de tantas conquistas o goleiro está pronto para construir mais uma linda história agora na Bolívia querida e foi formado na base do Corinthians o moto vai chegando com o perigo tem a chance Felipe pega Felipe Tá aí o Felipe, aniversariante do dia, completando mais uma primavera. O goleiro Felipe do Sampaio Correia, parabéns e que a vitória venha hoje, né? Como presente para esse que é um dos principais jogadores da equipe do Sampaio Correia na atual temporada. Boa sorte aí para o Felipe, goleiro de tanta história já no futebol brasileiro e um currículo invejável. Campeão da Copa do Brasil pelo Corinthians, campeoníssimo também pelo Flamengo, e agora está aqui para fazer história na Bolívia, querida. Parabéns aí ao Felipe, hein? Lendo mensagens aqui da galera, o Antônio Chaves Balão, mais um membro aqui do canal do Sampaio Correia, o Jason Lisboa Oliveira também tá comigo, o Zardiel Evangelista, bem-vindo ao, ao programa de membros aqui da TV Sampaio Pagbet, o Ulisses Pires também tá com a gente, o Frantico Portela, boa noite galera, a Eleilde tá dizendo que tá vindo para cá pro Estádio Castelão, eu... Eumoni, tá aqui comigo, valeu? Estamos juntos, jogar 8 h 15 fera. Zilma Moraes, vamos ganhar hoje de 2 a 0 lá em Pedreiras, Maranhão. Newton Aguiar também tá aqui, o Everton Carvalho Velas. Vambora, maior do Maranhão, o Alisson Viano. Rock Reggae, saudações, saudações tricolores lá da Cidade Operário Rock Reggae. Júlio Souza também, tá dizendo que vai ser... 3x0, Tá acompanhando lá em Chapadinha, Maranhão. Giovane Dias também, valeu Giovane. Zilmar Moraes, vamos, Bolívia querida. Outro que participa sempre aqui comigo é o Paulo Rodrigo Coelho. Estamos juntos vencer para viajar de boa para o jogo na Copa do Brasil. E tem o um link da PagBet, você pode ir direto para o site da PagBet com esse link que está no nosso chat ao vivo para você. Marcos Pestano, um grande abraço para você. Muito obrigado. Ao Valdean Machado, tá colocando o placar dele aqui de 4 a 0 Vamos juntos, hein? O Lucas Almeida Sá também, o Charles Coelho. Obrigado a todos vocês pela participação. Antônio Ângelo está dizendo que vai ser 3x0. Alô, Universo Tricolor. A TV Sampaio Pagbet é uma parceria... Do Sampaio Correia com o seu maior patrocinador, a Pagbet. A partir de agora, nós vamos te deixar por dentro de tudo o que acontece com a Bolívia Querida: transmissões e análise dos jogos, podcast, convidados, matérias especiais com os nossos craques e muito mais. E para você ficar sempre ligado, se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que o um novo conteúdo da Bolívia Querida estiver ainda ao ar. O Sampaio Correia só tem a agradecer a Pagbet por todo esse suporte que está tornando possível esse sonho, na PagBet você torce acerta e garante aquele extra com o seu palpite porque na PagBet acertou o tapaco, vamos ao recado do seu Adalberto, tem que ter o recado do seu Adalberto antes dos jogos faltando aí 18 minutos para a bola rolar, daqui a 18 minutos terminou inclusive o trabalho de aquecimento do time do Sampaio Corrêa nesse momento no campo de jogo apenas o, os goleiros, o titular e o reserva do Pinheiro o goleiro Danilo tá fazendo o trabalho de aquecimento e o Flaubert. Flaubert que é aquele goleiro experiente que passou pelo São Bento, Maranhão Atlético e agora tá jogando no time do Pinheiro Atlético Clube. Recado Pagbet para você. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto! O senhor é o um miserável. Você é fã ou é hater? Aquele palpite de deu certo demais. Fala comigo que você passa de ano. Passa meu jogo com aquele palpite. Eu pego uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem topzinha. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet. Porque acertou? É pago. Pagbet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Hum, acho que vai faltar melancia. Tá faltando para é pro Marcos Pestana. Eu estou dando a dica aqui da Fixtel. Coloca aí o endereço da Fixtel para ele entrar em contato aí, videomaker. Ô Marcos Pestana, contrata logo a Fixtel, cara. Dá tempo, tem 18 minutos. Você vai lá no FixtelNordeste e contrata uma internet, porque está travando só na tua internet. Então, isso quer dizer o quê? Ela não é FixTel o telefone tá aí oito 815786 Tá faltando para você aí, Marcos Pestana Arroba FixTel Nordeste Simplesmente é melhor Eu duvido travar Duvido travar Vai ficar perfeita Igual tá a nossa Aqui no estádio Castelão E também lá no centro de treinamento José Carlos Macieira Beleza? Vamos juntos Já já a bola rola Vamos ouvir o Bruno Baio Bruno Baio conversou com a gente, falou sobre esse momento dele. O Bruno Baio tem quatro gols no Campeonato Maranhense. Um contra o Pac, exatamente o adversário de hoje. Jogo lá em Pinheiro, jogo tava 1x0 pro Pac, ele fez o gol de empate do Sampaio Correia. Os outros três ele marcou sábado, lá em Barra do Corda, contra o Cordino. O Bruno Baio tá devendo um gol pra torcida aqui no Estádio Castelão. Será que vem hoje esse gol? Confira como foi a coletiva do Bruno Baio. Muito importante, né? A gente sabia da dificuldade do jogo, sabia que ia estar calor, que o campo não, não ia ajudar muito, mas independente disso, a gente sabia que tinha que ganhar, que tinha que fazer os três pontos e vir para casa com com essa vitória, para a gente seguir mantendo um bom nível no campeonato. Qual a relação ao próximo jogo que é contra o Pinheiros, é isso? Como é que está a preparação? Ainda vai começar? Já está A preparação não vai começar hoje, mas a gente já começou. Pensando na hora que acabou o jogo contra o Cordino, a gente já começa a pensar no próximo, que é esse contra o Pinheiro. Então, hoje a gente vai, vai lá para o campo, vamos escutar o que o Thiago tem para dizer. É, provavelmente a gente vai mostrar os vídeos dos jogos, para ver onde a gente acertou, onde a gente errou, para que a gente possa corrigir e entrar no jogo contra o Pinheiro focado para a gente poder fazer mais três pontos. Agora, Abaio, dois dias legais. Nós que acompanha o seu trabalho aqui, temos sempre aquele jogador tranquilo, né? Mesmo tendo feito um gol lá no segundo da, na segunda rodada do Campeonato Estadual, eu sempre você, tranquilo, descontraído nos treinamentos. É aquela história, deu uma hora essa bola em entrar. E ela entrou logo três vezes. Depois daquele primeiro gol, deu a, aquela moral que estava precisando, até a confiança do próprio grupo em você lá depois. Né? Ah, eu acho que a confiança do grupo em mim não é por causa do gol, dos três gols que eu fiz ou do gol que eu fiz contra o Pinheiro. O grupo confia em mim, do mesmo jeito que a comissão e a direção confia. Foi por isso que eles me contrataram. É, obviamente que depois do primeiro gol o jogador fica mais confiante, é normal e, e ainda mais depois do terceiro, eu também estou muito mais confiante e ainda muito mais motivado para esperar os próximos jogos mas como você disse, eu sou descontraído, eu sou um cara simples, eu gosto de estar tá com, com quem gosta de mim, com quem conversa comigo e brinca, eu sou brincalhão é, a gente sabe que futebol é fase hoje eu posso ter feito três gols, amanhã posso não fazer nenhum ou vice-versa então o que eu posso fazer, o que eu posso controlar é trabalhar bastante, ajudar meus companheiros no treinamento, para que no jogo a gente possa estar todo mundo tranquilo e confiante e fazer um bom jogo e fazer gols e seguir ganhando. Agora o repertório foi bem, bem legal desses gols. É um de primeira, o segundo você vai buscar a bola lá atrás, uma jogada até trabalhando aqui no CT, fazer aquelas você começa a jogada e aparece para concluir, é, foram cinco toques na bola, que a gente acompanhou, o seu, do Adalto, do Adriano, até a finalização. Você falou pegou uma bola quase dois metros, né? esticando o pé. Né? É meio complicado de fazer. Sim. E um, um gol de cabeça para finalizar. Né? Mostrou que o repertório do bairro não é só bola aérea. É, foi o que você falou. né? Você vê o trabalho. A gente não trabalha simplesmente cruzamento de cabeça. É, o Thiago faz outros trabalhos e me cobra bastante sobre eu estar dentro da área. né? Eu sei que no alguns jogos passados eu pequei de estar mais dentro da área pelo fato de sair e querer ajudar os companheiros na hora de criar jogadas. Fico feliz de ter começado a jogada ali junto com o Adalto e com o Edrian, e fico ainda mais feliz de ter feito o gol. Agora só para finalizar essa, essa participação aqui, visando a sequência do, dos jogos que, que temos jogos importantes na, na sequência do Campeonato Brasileiro, na, na Copa do Brasil e do Campeonato Paranaense. Você falou da relação do passe, né? Você pagava pelo passe e tal. Já tem quatro aí para. Ah, a gente já não paga? Não, a gente vai pagar aí hoje. Fez. Hoje no máximo amanhã a gente paga. O, tem o Talisson, o Edrian, o Cebolinha e o Natsu, né? Isso aí é. Eu falei aquele dia e eu não tenho problema nenhum em pagar, né? Tanto que lá no Ipiranga em Erechim, ano passado, eu paguei vários, para vários jogadores e não tenho problema nenhum com isso. Então, entre hoje e amanhã, eu acerto com eles. Porque tá foi garantido. final de semana também, né? Final de semana não dá para deixar ninguém com dinheiro. Todo mundo tem que ficar sem. O Pix está garantido, né? Não, tá. Hoje ou amanhã eu pago eles e aí fica tudo certo. Agora, falando sério, para finalizar mesmo, o importante é essa confiança chegar, os gols também aparecerem batendo na porta, tem a Copa do Brasil na semana que vem, com um a nesse jogo da quinta-feira. Ah, é importante, né? A gente sabe que a Copa do Brasil é um campeonato muito importante e todo clube precisa, a gente sabe disso. Então, é muito bom poder marcar antes. É, eu espero no jogo contra o Pinheiro, se Deus quiser, fazer mais gols para ajudar o clube, para me ajudar, ajudar toda a equipe e para a gente chegar na quarta-feira lá contra o Maitá na Copa do Brasil, a gente está com a confiança lá em cima para que a gente possa desempenhar nosso trabalho. É, será que vai ter aquela musiquinha? Toca no Bruno Baio, que é gol? Vamos acompanhar para ver. O Neto Cantador aqui, firme e forte, torcendo pelo Sampaio Correr. O Antônio Ângelo também. Francisco Castro já tá aqui. Júlio Doliveira Aires, tá dizendo que vai ser 3x0. Valdemar Machado também tá aqui. Edilson Reis, tá dizendo que não tem outro resultado para ele que não seja a vitória. Mande sua mensagem para nós, se torne membro oficial do canal do Sampaio Correia Futebol Clube para acompanhar todas as transmissões, comentando, trazendo a sua opinião. É muito bom ter você aqui no canal oficial do Sampaio Correia Futebol Clube. E na semana que vem, hein? Vamos para o jogo. Direto de Rio Branco, no Acre. Com transmissão da TV Sampaio Pagbet, estaremos na emoção, a narração para o torcedor boliviano. Direto de Rio Branco, teremos as emoções da Copa do Brasil. Sampaio Correia e o Maitá, o tricolor estreando amanhã. É, aliás, na semana que vem, na Copa do Brasil. Amanhã, iniciando já essa preparação. Na realidade, amanhã a Copa do Brasil começa, porque o foco vai ser total. Para a Copa do Brasil. Inclusive, o jogo foi antecipado para hoje e é muito interessante. Então, jogo com narração aqui da TV Sampaio Pagbet. Na próxima quarta-feira, você vai poder acompanhar sim na emoção inigualável da TV Sampaio Pagbet. O Ayrton Rios está dizendo: baio neles! Vambora, Sampaio! Já tô ligado! Na melhor do Maranhão, canal do Sampaio Correia. Antoninho, tem um torcedor que tá comigo lá em Manaus. Deixa eu acompanhar aqui. É, quero saber onde é que você tá. Tem um amigo em Itapevi, Lindomar Gomes. Conheci Itapevi quando era criança ainda. Está o trio de arbitragem: José Henrique Azevedo Júnior vai apitar o jogo, auxiliado pela Edna Cristina Ferreira. José Carlos de Jesus é o assistente 2 e o quarto árbitro, Paulo Roberto Mesquita. Falando nisso, parabenizar a arbitragem maranhense que fez duas grandes arbitragens na Copa do Nordeste. E eu tive a oportunidade de transmitir pelo SBT. O Paulo Morão fez um grande jogo contra o jogo do Náutico ele apitou muito bem o jogo do Náutico contra o Ceará tomara que repita essas atuações aqui no Campeonato Maranhense e o Alas Martins fez uma péssima arbitragem aqui no clássico contra o, o, o Moto onde o Sampaio venceu por 2 a 0 e injustamente teve uma expulsão no primeiro tempo ontem parecia outro árbitro deu um show de arbitragem no empate 1 a 1 entre o Sport Recife e o time do Fortaleza aliás o Sampaio já colocou no seu site oficial a nota de repúdio em relação a tudo que aconteceu, aos episódios lamentáveis que ocorreram ontem lá em Recife, após o um empate Fortaleza 1 Esporte 1. O ônibus do Fortaleza foi apedrejado. Infelizmente, essa situação continua no futebol. Corriqueiramente, em especial em Recife, Salvador, tomara que providências possam ser tomadas o mais rápido possível. E é necessário que haja punições severas e que não você. Puna hoje no julgamento e o clube cumpre apenas a metade. A punição, na minha opinião, tem que ser para o clube mandante, sim. Até para que o torcedor sinta na pele que ele vai estar tá prejudicando o time, que por causa dele o time vai sofrer alguma sanção, perder pontos, eliminação, é... enfim. Algo tem que acontecer, jogar com portões fechados, porque não pode ficar por isso mesmo. Aconteceu com o Sampaio lá em Salvador, vocês lembram? Aquela agressão com o ônibus do Sampaio, inclusive o presidente Sérgio Frota estava dentro do ônibus. Jogo da Copa do Nordeste entre Sampaio e Correio Bahia. Aconteceu o mesmo ontem e pior ainda com o time do, do Fortaleza. Tem uma imagem, um vídeo emblemático que está circulando nas redes sociais. Um dos jogadores do Fortaleza chegando, a esposa dele e o filhinho dele, de cola, acho que tem uns três anos, pergunta: Papai, você tá bem? Você não se machucou, papai? você ou, ouvir isso da boca de uma criança é, é algo realmente que, que, que nos deixa estarrecidos, não tem a menor necessidade disso. O time do Pac antecipou sua entrada em campo, às oito e oito o time do Pinheiro já está no campo de jogo eles resolveram fazer o aquecimento já com o uniforme de jogo. Então, o time do Pinheiro Atlético Clube é esse time que você está vendo aí. Um abraço para todos vocês, na região da Baixada, meus conterrâneos, da minha querida Pinheiro. Tenho prazer de apresentar todo sábado o programa Sacode Geral na Band. Faço parte da comunicação da, da Prefeitura, da Assessoria de Comunicação, onde acompanhamos todos os movimentos que ocorrem na cidade de Pinheiro. É uma forma que tenho, inclusive, de seguir a minha carreira e também estar presente na minha cidade. Então, um abraço. Um abraço em todos vocês. Time do Pinheiro já em campo. Sampaio Corrêa também vai entrar em campo agora o time mais querido do Maranhão. Hoje não estarei no estádio Férias em Curitiba, mais ligado na TV Sampaio. Vamos Bolívia. É o Maurício Ritz boliviano, lá em Portugal, na cidade do Porto. São 11 da noite, mais 9 minutos. E o Alain Jorge, Sampaio na Vê, tá ligado na transmissão. Valeu, Alain. Hoje você vai dormir lá para uma hora da manhã. Fica com a gente. Dimitri Tricolor entrando em campo. Já já teremos o um hino nacional. Daqui a pouco as escalações para você. É futebol ao vivo. Aqui com exclusividade na TV Sampaio Paguebete. Jogão entre Sampaio e Pac Último jogo do Sampaio antes da estreia na Copa do Brasil. A tão esperada Copa do Brasil na próxima quarta-feira, direto da capital Rio Branco Maria do Socorro, tá comigo, valeu Maria já tô ligado na melhor do Maranhão o canal do Sampaio correndo. Toninho, valeu Antoninho, vai mandando a tua mensagem o Giovani Dias também tá comigo obrigado Giovani, hein? que me acompanhava desde o rádio aí, tá aí a grande Giovani, muito obrigado pelo registro o Ayrton Rios bairro neles, o baio tá escalado vai jogar com a camisa 9. cumprimento dos jogadores da equipe do Pinheiro Está ali o Alisson, jogador que foi revelado no Sampaio Correia, zagueiro camisa 4 do time do Pinheiro Atlético Clube. Vamos ao hino nacional brasileiro, não? Hino hoje do Maranhão aqui no Estádio Castelão. Hino do Maranhão. Do estado do Maranhão pra você. E agora o cumprimento dos jogadores da equipe do Sampaio Correia, também do Pinheiro Atlético Clube, o Pac da Massa. Time que é o mais importante da região da Baixada Maranhense, enfrentando o mais querido do Maranhão. Lucas Cedês também tá comigo. Vamos às escalações então, começando pelo Sampaio Correia Futebol Clube. Time tricolor que vai iniciar agora o aquecimento final para esse início do jogo. Tá faltando só três minutinhos. ó. Sampaio definido, Felipe é o goleiro, camisa um. Linha de defesa do Sampaio Correia. Cortei 6, Franklin, 13, Titi, 14 e Evandro, 15. Meio-campo do Sampaio. Gazão, 21, Ferreira, Capitão, 8 e Adalto Júnior, 18. Frente tricolor. Edrian, 7, Cebolinha, tem a camisa. Número. 17 da equipe tricolor e o Bruno Baio, camisa 9 do Sampaio Correr Futebol Clube. Pimentinha tá com uma opção no banco de reservas. Ó, camisa 11, Pablo Oliveira, Thaleson, Gustavo Simões, Natson, Thiago Rosa, Dimas, Juan Pablo e o goleiro reserva Eduardo. No detalhe pra você, o capitão Alisson, do time do Pinheiro Atlético Clube, vamos confirmar a escalação do PAC. Time do meu amigo, prefeito Luciano Genésio da ex-deputada, secretária de governo do município de Pinheiro, Thaís Ortega, tá na torcida aí pelo seu time, um abraço para todos vocês. Nosso sincero respeito a toda a torcida do Pinheiro Atlético Clube, que está com a gente hoje aqui na TV Sampaio Pagbet. Danilo 1, um, Matheus Rubens 22, Luiz Fernando 3, Alisson 4, Igor Sanches número 6. O Lucas Santa Helena tem a 5, Neto 10, Diego Vitor 7, Dieguinho 11, Vitor Pereira camisa 8 e o Pedrinho camisa número 9. Esse o time do Pinheiro Atlético o Clube Escalado, que tem ainda como opções no banco de reservas aí o Flaubert goleiro, o Bebel 2, Felipe Cauã, jogador do Sampaio, emprestado para o PAC com a 13, Carlos Vitor 16, Manrique 17, Robson 18, e Mateu, número 19, e o técnico é o Danilo Brito. Arbitragem do jogo de hoje. Lembrando que tá todo mundo assistindo ao jogo ao vivo na TV Sampaio, o Pagbet. Lá na Arena 381, Saída Pinheiro Santa Helena. Lá com a Dona Thelma, um abraço para você e para todos aí na Arena 381. Arbitragem de José Henrique de Azevedo Júnior. Auxiliado pela Edna Cristina Ferreira. O auxiliar número 2 da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Trata-se do José Carlos de Jesus. E o quarto árbitro é o Paulo Roberto de Mesquita. Esse, o quarteto que vai. Trabalhar nesse jogo de hoje entre Sampaio Correia e Pinheiro Atlético Clube. E aí você observa a última corrente dos jogadores da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Time do PAC também ali, já fazendo a sua corrente positiva para o jogo. Vai rolar a bola! Estádio do Castelão, recebendo. Um público pequeno, repito, choveu demais na Ilha do Amor. Então, muito obrigado a você que está com a gente. Já temos quase 2 mil aparelhos conectados em todo o Brasil, em todo o planeta, acompanhando a nossa transmissão. Já são 1.900 aparelhos conectados na transmissão da TV Sampaio. E aí, aproveita, ó, vai começar o jogo. Aponta teu celular para esse QR Code que tá aí no canto direito, baixo da tua Smart TV. Ou vai lá no link que tá no nosso chat ao vivo, pagbet.com. Vai lá, aponta o celular, apontou? Escolhe o teu placar, faz login, coloca a senha e vamos direto, porque na Pagbet acertou o tapago. Saída do time do Pinheiro, jogando com seu uniforme branco, calção verde, o Sampaio com seu uniforme tradicional tricolor, calção branco e meião branco. E nós teremos, acredito que, um minuto de silêncio. Hoje, infelizmente, né, temos que registrar, completamos três anos do falecimento do diretor do Sampaio Correia, Batista Oliveira. Mexendo a bola. O time do Pinheiro. Dieguinho foi lançado, tentou o lançamento na grande área. Vem bem a antecipação da defesa da equipe do Sampaio Correr. Saudoso Batista Oliveira, a quem nós rendemos homenagem e mandamos um abraço especial para a família, para o Hugo. Em nome do Hugo, eu abraço todos os filhos do Batista, todos os parentes e amigos do nosso saudoso Batista Oliveira. Uma história gigante no Sampaio e no futebol do Maranhão. Um dos fundadores, inclusive, do Cefama, Centro de Formação de Craques, aqui do nosso estado. Tentativa de lançamento agora para o Dieguinho. Aliás, o Diego Felipe. Ele subiu, acabou não conseguindo dominar. A bola vai saindo. Um abraço para o meu amigo Nelson dos Santos, apresentador do Cidade Noir da Band. Valeu, Nelson. Um abraço para você. O vereador William Vieira, também está comigo. Tá com o coração dividido. Ele que é torcedor declarado do Sampaio Correia Futebol Clube. Descendo agora o time do Sampaio. Bola do Titi. Titi fez o toque na frente, buscava por ali o Ferreira. Lembrando que é Titi, hein? Não é Titi, igual o técnico da seleção brasileira ou o zagueiro do Fortaleza. Esse aí é Titi. Bom toque na esquerda. Adalto recebeu. o jogador do Sampaio Corrêa caído, reclamou de uma falta no lance anterior, o Edrian. A arbitragem pegou a saída de bola. Em lateral que vai ser batido pelo time do Pinheiro Atlético Clube, aqui na direita, bem pertinho do técnico Danilo Brito, do time do Pinheiro Atlético Clube. Já temos 2.300 aparelhos conectados nessa transmissão que tende a ter uma audiência gigante em todo o estado do Maranhão. Muito obrigado! Um abraço para a galera do Pinheiro do Desmantelo, acompanhando aqui na TV Sampaio Pagbet, arroba Pinheiro do Desmantelo, hein? Tem lateral agora para cobrança. Vai lá o. O Cortês, lateral esquerdo do time do Sampaio Corrêa, ele toca atrás, está jogando com o Titi. Faz abertura lá no lado direito, se movimenta, o Evandro recebe, uma das novidades na da equipe do Sampaio Corrêa no jogo de hoje. O Evandro que é jogador de meio de campo, está jogando aberto ali pela direita junto com o Ferreira. Toque do Franklin, vem aqui na canhota. Esse aí é o Cortês. Do Cortês a bola chegou para o Adrian. Adriano tinha dois na marcação, não foi, consegue tocar pro Gabriel Gazão. Do Gabriel Gazão a bola voltou, com Franklin. Franklin pode avançar. Sampaio vai para cima no começo. Evandro, aí o Evandro deu uma, um toquezinho curto na bola, ela acabou saindo e vai em lateral pro time do Pinheiro cobrar. Próximo da bola, já se apresentando para a cobrança, o Igor Sanches. Ele aguarda ali a movimentação. Tem na frente o Vitor Pereira pedindo, tem também o camisa 5, o Lucas Santa Helena e a jogada é na frente pro Vitor Pereira. Ele dizia A bola vai ficando com a defesa da equipe do Sampaio. Correio brigou por ela. O Titi não conseguiu dominar. Na sequência ele consegue a recuperação. No bate rebate a bola sobrou com o Ferreira. Do Ferreira pro Evandro. Evandro ajeita, prende. Olha para o lado. Tem o Titi. A bola passa na frente do Franklin. Chega para o Titi. E vem agora com o Cortez. Cortez domina. Vai avançando. Toque no comando de ataque de três dedos do Edrean. Estica o pé e consegue tirar por ali. O jogador do time do Pinheiro, Matheus Rubens. Mandando a bola para fora. Mandando pela linha de lado. Lateral cobrado rapidinho pelo Sampaio. Tem pressa o time tricolor. Cortez. Do Cortez a bola chegou do meio para Gabriel Gazão. Infiltração pelo meio. Ele tentava o Bruno Baio. Chega bloqueando. Bloqueando bem o Vitor Pereira. E volta de novo o Sampaio. Começa indo para cima. Começa atacando muito o Sampaio Correia nesse primeiro tempo. Jogada lá pelo setor direito de ataque da equipe tricolor. Domínio atrás, toque do Cebolinha para Franklin, Franklin recomeçando tudo com o Titi, do Titi a bola vem para o Cortez, Cortez já vem avançando na intermediária contrária, bom toque curto para o Gazão, do Gazão de novo para o Cortez, Edrian está aberto pedindo, ele volta com o Gazão, o Gazão deu uma escorregada, lembrando que choveu muito ao longo do dia, o gramado segurou a chuva, mas continua com muita água ainda no gramado, você observa como teve jogo ontem também pela Copa do Nordeste aqui, o gramado com alguns problemas, claro. Em virtude desses dois jogos consecutivos e do excesso de chuvas, principalmente ontem em São Luís do Maranhão. Agora tem uma falta cometida pelo Adalto em cima do Edrian. Quatro minutos e meio de bola rolando. Você vai vendo mais uma vez aí a falta cometida em cima do jogador do time do, do Pinheiro Atlético Clube. Tava na marcação o Adalto. Ele cometeu a falta em cima do Diego Vitor. Está jogando pela esquerda agora o Alisson. Ele toca no meio errado, passe errado, recuperação da equipe do Sampaio Correia. Gabriel Gazão ajeitou, poderia ter lançado, prefere o toque curto. Agora na direita para Evandro. Evandro recebe, faz o break, segura, poderia lançar. Tem que recomeçar mais uma vez. Claramente o Pinheiro tem as linhas montadas ali, tem uma linha de quatro na defesa e duas linhas de três que vão jogar sempre atrás da linha da bola. Sampaio vai ter que furar esse bloqueio. Pode ser agora com o Adriano. Falta. Falta clara cometida ali em cima do Adrian. Jogada mais rápida. Ele tentou num lance individual, ó. Foi para cima do Matheus Rubens. E aí pelo meio chega forte por baixo, tocando nela o Lucas Santelena, cometendo a falta. Falta perigosa agora em favor do time do Sampaio Correia. Mais de 3 mil aparelhos conectados acompanhando esse grande jogo. Pinheiro que chega a essa rodada na quinta colocação. Sampaio na vice-liderança. Uma vitória vai encostar. Vai ficar ali no retrovisor do líder. Vai diminuir para apenas um ponto essa vantagem. E principalmente vai com moral para o jogo da Copa do Brasil. Jogo importantíssimo! Pelo Campeonato Estadual. Tá ali ajeitando a bola com carinho, com cuidado para cobrar o Titi. Adalto também, os dois treinam muito. Deve ser o Adalto, tá de muito longe. O Titi também tá próximo. Partiu, Adalto, passou da barreira. Pega o goleiro. Tá atento o Danilo para fazer a defesa. E aí ele tem pressa. Buscou a conexão esperto lá com Diego Vitor. Subiu o Titi, ganhou. Chega agora o Cortez. Traz para o meio. Encontra o Evandro. Pede movimentação. Escorregou o Evandro. Tem que recomeçar de novo. Vai ter que subir a ladeira mais uma vez o time tricolor. Passe do Titi. E aí a bola vai direto para fora lateral para ser cobrado pelo time do Pinheiro, galera, vocês não estão entendendo. A nova TV Sampaio PagBet chegou para ficar e vocês estão curtindo muito todos os conteúdos, hein? Por exemplo, segunda, quarta e sexta tem Sampaio em foco, na terça e quinta sempre um conteúdo divertido voltado pro futebol, pro Sampaio Correia e claro para PagBet. E vale lembrar que tudo isso só é possível graças ao patrocinador master do Sampaio, a PagBet. Fique sempre ligado na TV Sampaio PagBet, se inscreva em nosso canal, hein? E ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que um novo conteúdo da Bolívia, querida, estiver indo ao ar. As melhores cotações, apostas a partir de um real, apostas com cash out. Você está ganhando? Vai lá e encerra, meu irmão. O saque é feito na hora via Pix. Tentativa de cruzamento do Evandro, a bola desviou ali no meio do caminho, bateu no Igor Sanches e se perdeu pela linha de lado. Cobrou rápido, o lateral, time do Sampaio. Vai no fundo. Tentou cruzar o Ferreira, acabou saindo com bola e tudo. É só tiro de meta para o Pinheiro Atlético Clube. Você vai ver mais uma vez a jogada. Jogo que mostra claramente as propostas das duas equipes, pelo menos no início. O Pac com uma postura mais recuada, tentando explorar a velocidade ofensiva ali do, do seu ataque com o Dieguinho, com o Diego Vitor, o próprio Neto na armação, ex-jogador do Sampaio Corrêa. E o Sampaio tendo que furar essas linhas de marcação da equipe do, do Pinheiro. Com quatro jogadores na defesa. tá no 4-3-3, mas bem recuado nesse começo de jogo. Então vai ter que tentar. E vem de novo com o Cebolinha. Cebolinha domina, vai para cima, invadiu a área, escapou da falta. Bom momento. E aí tentou o cruzamento, a bola desviou no jogador do time do Pinheiro Atlético. clube e foi pela linha de fundo em escanteio. Você vai ver de novo. Ele passa... Pelo lateral Igor Santos e aí a dividida forte com o Alisson. O Alisson tirou o espaço ali do Cebolinha. A bola acaba indo pela linha de fundo. Se apresenta agora para a cobrança o Adalto. Está aí no detalhe para você a movimentação dentro da área da equipe tricolor. Chegando por lá o Ferreira. Foi também o Titio, o Franklin. Zaga inteira, tá dentro da área. Titi aparece como elemento surpresa. Olha aí, cruzamento vem, a bola vai viajando, a cabeçada é dada. Não consegue colocar direção nela o Cebolinha. Tenta ainda partir atrás da bola, ela bate por último no jogador do time do Pinheiro. E vai saindo em lateral para ser cobrado pelo Sampaio. Edrião vai jogar essa bola dentro da área, hein. Baio tá esperando ali no primeiro pau. para tentar fazer esse desvio, é chance de gol, hein. É chance de gol da Bolívia, querida. Vai lá o Edrião. Próximo da bola ali para a cobrança, olhou fixamente para a área, Bruno Bai está lá na marcação, o arremesso vem e aí o Mangueirão parou porque o, o Bruno Bai se desentendeu ali com um dos marcadores, acho que é o atacante Dieguinho que está na marcação do Bruno Bai, se não for ele, me perdoe, é o Luiz Fernando na realidade, corrigindo aqui, o Luiz Fernando Zagueiro, estava lá na marcação do Bruno Bai, Bruno Bai tem 1,98m. 1,98, 97 quilos. O atacante centroavante do Sampaio que vem do half-trick Arremessou na grande área. Desviou no primeiro pau do Cebolinha nas mãos do goleiro Danilo. Tá lá tranquilo, Danilo, pra fazer a defesa na boa chegada da equipe do Sampaio Correia. Você vai ver de novo aí, ó. O Edriano tentou, Bruno Baio marcado. Você vê, três da marcação do Bruno Baio. E aí o Cebolinha subiu, raspou. A bola acabou indo em direção ao goleiro Danilo. Pinheiro tenta sair para o jogo lá pela esquerda. Domínio de bola no meio. Consegue avançar. Trouxe a bola em velocidade o Igor Sanches. Matheus Rubens recebe. Ajeitou de pé direito. Tentou passar. Adiantou demais. Dividiu o Cortez. Ganhou o Matheus Rubens. Se atrapalhou um pouco o Sampaio correr. Mas o Tite coloca a ordem na situação. E recomeça o jogo lá atrás com o Felipe. O Felipe sai jogando agora com o Cortez. Do Cortez para o Tite. Você quer ajudar... Fortalecer o nosso canal? Então tá esperando o que é de graça. Dá um like aí, basta você se inscrever no canal para que possa acompanhar e compartilhar todos os conteúdos. Então aproveita aí, se inscreve e se torne membro para comentar para participar ao longo da transmissão. Quase 4 mil aparelhos conectados. É transmissão ao vivo do Campeonato Maranhense de Futebol para você! Transmissão com apoio exclusivo da Pagbet descida agora pelo meio, falta cometida em cima do Ferreira lá no setor de meio de campo o Tricolor vai ter mais uma falta é aquele jogo de, de paciência de um lado, o outro lado tentando aproveitar os erros para buscar furar o bloqueio é jogo quente no estádio Castelão, não deu certo não na cobrança de falta o time do Sampaio e aí vem o Pinheiro ó, com o Neto, Neto domina Olhou para a área, tentou inversão, acabou sendo travado na hora da tentativa do passe. O Evandro foi lá para fazer o bloqueio. Sai jogando errado, ela volta com o Neto, bola no meio, insistiu, tentou ganhar. Ainda vem o time do Pinheiro. Dieguinho se livrou da marcação, bateu no canto. Gol do Pinheiro, Atlético Clube. Chute no canto do goleiro Felipe. Saiu jogando errado o time do Sampaio Correia Futebol Clube, ó. E aí, um bom drible do Dieguinho. Finalização de pé direito, no canto do Camisa 11, mandando a bola para fundo do gol, fazendo um para Pinheiro, zero pro Sampaio Correia. Dieguinho, camisa 11. Jogada individual, vacilo na saída de bola do Sampaio Correia e a comemoração do time do Pinheiro Atlético Clube fazendo 1 a 0 com 12 minutos desse primeiro tempo de jogo 12 minutos do primeiro tempo 1 a 0 gol do Dieguinho. tem muito jogo ainda pela frente muita bola ainda para rolar aqui no estádio do Castelão Pinheiro na, na primeira descida que teve com um pouco mais de velocidade conseguiu abrir o placar Sampaio agora tem o um domínio ali com Ferreira está jogando aqui na esquerda domínio do Cortez Cortei estoca para Edrian. Repete-se o que aconteceu no primeiro turno. Pax saiu na frente também no estádio Costa Rodrigues no primeiro tempo. Só que lá o gol foi do Neto. Aqui foi do Dieguinho. Na direita está aberto o Cebolinha. Recebe Bruno Baio. Está dentro da área. Cruzamento vem. Bruno Baio esperou. Tentou tirar a defesa. Chega ali o Neto para sair jogando. Pela direita ele vai tentando partir com velocidade. Toque atrás. Na realidade era o Lucas Santa Helena. Para ser justo. Diego Vitor. Tabela boa do Matheus Rubens com Diego Vitor. Do Diego Vitor pro Grisalho Vitor Pereira. Toque atrás agora do Alisson. Recebe na defesa ainda o Luiz Fernando. Outra vez o Alisson. Alisson aqui para Luiz Fernando. Observou, tentou lançar. Ele volta o jogo lá na frente, lá na esquerda. Para Alisson. Alisson tenta a saída de bola. Toca para Lucas Santa Helena. Do Lucas Santelena, a bola vem para Vitor Pereira. Vitor Pereira fez a abertura, deixou aqui na direita. Luiz Fernando, do Luiz Fernando, toque para Matheus Rubens. Faz inversão, vai lá do outro lado. Sampaio dá uma acusada no, no golpe. Pinheiro começa a trocar passo vai chegando de novo com o perigo. Igor Sanches. Tenta jogada de linha de fundo, invadiu a área, faz o cruzamento, a bola passou, Diego Vitor finalizou errado, recuperação do time do Sampaio, correr agora com o Titi. E aí ele sai jogando, sai jogando bem, com o Ferreira, do Ferreira para Bruno Baio. Bruno Baio recebe, protege bem a bola, toca aqui na canhota para Adrian. Adrian tentou passar, reclamou de um toque de mão, claramente houve o toque de mão do Matheus Rubens, o mangueirão estava em cima, o José Henrique Azevedo Júnior. Falta em favor da equipe do Sampaio Correr. 15 minutos desse primeiro tempo. Na Pagbet você acerta, você se diverte, você pode faturar uma boa grana com o seu palpite. Tá, gente? Je... Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. Ajeitando a bola agora para cobrança, o Adalto para jogar na grande área da equipe do Sampaio Correia ali, tá esperando. Na grande área do PAC. Tá esperando por lá o Bruno Baio. Aquele Miguel, dá um passo para frente. O certo é que o Sampaio tava tentando, tava tentando, mas até agora o Danilo não trabalhou. Primeiro chute foi mesmo esse do Pinheiro. Cruzamento rasteiro tirou a defesa da equipe do Pinheiro. A bola volta agora com o Ferreira. Ferreira toca para Cortez Cortez segura, observa, pode recomeçar lá atrás com o Felipe. Ele prefere dominar. Viu a presença do Titi e tocou. O Titi, aqui no meio com o Edreão, Vi falta, levou vantagem ao time do Sampaio correr com a, Dalton, a arbitragem tá mandando voltar a cobrança, né? Já, já havia parado o lance ali, o time do Pinheiro. O Edreão vai lá para a cobrança rápida, cobrou curta. Cortez, já recebe o Cortez. na no meio de campo para Franklin. Abraçando meu amigo José Fala aí, José Ao lado do João Lucas, seu filho. Assistindo esse jogo entre Sampaio Correia e Pac pelo Campeonato Estadual. Com mais de 4 mil aparelhos conectados. Cruzamento vem na grande área. Chega lá para tirar, afastar o perigo, Luiz Fernando. No complemento, Lucas Santa Helena dá um bico e joga a bola para frente. E aí o Pac vem de novo, ó. Com perigo, pela esquerda. Dieguinho está dentro da área. Bateu cruzado. Felipe tá lá para fazer a defesa. Chegou outra vez com o Pedrinho. Na realidade, para ser justo, ó, foi lançado lá na esquerda, invadiu em velocidade e aí bateu fraquinho para a defesa do Felipe. Deu sorte nessa aí, o time tricolor. Sampaio tem que botar o na casa, tentar se organizar para levar perigo ao gol do Danilo. Nos contra-ataques está levando perigo o time do Pinheiro, 4.400 aparelhos conectados. Audiência gigante aqui da TV Sampaio Pagbet aqui do Evandro, Franklin, ele recebe, deixou agora com o Titi. Do Titi a bola chegou agora com o Adalto, o Adalto recebeu, olhou para a área, poderia cruzar, ainda o Adalto com a bola, se movimenta por ali o Adrian. toque do Adalto na frente para o Baio, tira a defesa do time do Pinheiro, mandou para fora o Luiz Fernando. Vai ter lateral agora para cobrar o time do Sampaio Correia, Tá por lá o Edrean, para tentar jogar essa bola na área, quase 18 minutos do... Primeiro tempo de jogo, muita bola ainda para rolar aqui no estádio do Castelão. Edrian pede movimentação, Baio está no primeiro pau, arremesso do Edrian, Baio subiu, a bola passou por ele, conseguiu tirar a defesa da equipe do Pinheiro. E aí ela sobra com o Dieguinho, já mostrou que é rápido. Ferreira foi lá, acaba fazendo aquela falta tática para ma matar o contra-ataque do time do Pinheiro Atlético Clube. Vamos juntos! A nova TV Sampaio Pagbet chegou com tudo e vocês estão acompanhando todo o conteúdo que nós estamos levando ao ar para você. Equipe reforçada, novos equipamentos, muito conteúdo de qualidade para falar do nosso Sampaio Correr. E vale lembrar que tudo isso só está sendo possível graças à parceria com o patrocinador Master Pagbet. Fique sempre ligado na TV Sampaio, hein? Diariamente tem um Sampaio em Foco, meio-dia para você. E muitos outros conteúdos e novidades sobre. O Tricolor Maranhense. Tem falta agora em cima do Neto ali no círculo central. Quase 19 minutos desse primeiro tempo. Um para o Pac zero para o Sampaio. Gol marcado pelo Dieguinho. Primeiro chute do, do Pinheiro Atlético Clube. Aproveitando uma saída errada da equipe do Sampaio. Ele fez uma grande jogada e marcou um belo gol. A bola vai saindo ali. Pela linha de lado, conseguiu evitar o jogador do time do Pinheiro. Na sequência, foi na raça. O Alisson conseguiu tomar. Sampaio quase ficou com uma bola que ia levar muito perigo. Recuperação de bola agora do Bruno Pere... do Vitor Pereira. Pedrinho. Do Pedrinho, a bola volta com Vitor Pereira. Ele toca atrás para o Alisson. Tenta adiantar um pouco a marcação. O time do Sampaio correr. Mas quem vai trocando o passe é o time do Pinheiro ainda. Alisson. Faz inversão da jogada, vem aqui na direita. Quem recebe é Luiz Fernando. A intermediária dele, ele avança, toque, quase a bola não chegou no Matheus Rubens. O Edrian estava atento, mesmo assim deu certo. O Lucas Santelena, toca na entrada da área. A antecipação foi feita ali no meio do caminho pelo Dieguinho. Recuperação do time do Sampaio. Tentou sair jogando o Adrian, pintou a falta em cima dele. Falta para a Bolívia querida cobrar. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. 4.600 aparelhos conectados. Ferreira vai levando a bola para o meio. Abertura na esquerda. Titi. Do Titi a bola vem com Cortes. Cortes olhou para a área, poderia cruzar. Toca no Edrián. Edrián vem buscando o toque curto, chamando para o jogo o Gabriel Gazão. Gabriel Gazão de novo com o De Edrián a bola é tocada no meio. Recebeu ali o Evandro. E aí tem que tocar para o Franklin. Todo o time do Sampaio, com exceção do Felipe, está no campo de ataque. Abertura lá na ponta. Cebolinha recebeu. Vai tentar jogar, ele toca na ponta Ferreira. Tá próximo da grande área, tentou jogar jogada individual, buscou espaço para o cruzamento. A bola bateu por último no jogador do Pac, mas saiu em lateral. É lateral pro Sampaio Correa bater. E aí ele pode sair jogando atrás, ele pode tocar na frente, pede movimentação. O Adrian tá passando ali. Vai jogar para a grande área de novo Edrean, É uma jogada de perigo da equipe do Sampaio Correa. Vem de novo bola na área. É jogada de perigo Jogada que pode resultar em gol do Sampaio Edrean tá ali 21 minutos já arremessou, jogou A bola vai passando, primeiro pau Bruno Baio Subiu, não conseguiu ganhar Ela voltou com o Ferreira Do Ferreira de novo com o Cruzamento na grande área, cabeçada do Franklin Tirou a defesa do time do Pinheiro Atlético Clube O Baio não conseguiu chegar Se ele chega poderia ter feito E aí ele vai atrás, na bola Tomou do Diego Vitor, pintou a falta do Bruno Baio depois, né? Ele vem no primeiro lance na bola e, na sequência, acaba atingindo o jogador do time do, do Dieguinho. Não é uma boa, não, dividir com o Bruno Baio. Olha o cruzamento aí do Adrian. A bola vai passando. Franklin tirou do Bruno Baio. E o jogador do Pinheiro acaba. Tava com a mão colada no corpo. Correta a interpretação do José Henrique Azevedo Júnior. Deixou o lance seguir. Se o Franklin não toca na bola, o Bruno vai e aguardar. Ele já estava pronto para mandar essa bola para o gol. O Franklin acaba tocando primeiro e não teve a velocidade de mandar essa bola para o gol. 22 minutos já, praticamente metade do primeiro tempo. Você acompanhando comigo ao vivo na TV Sampaio Pagbet, lembrando que o Pimentinha está no banco de reservas. Pode pintar na segunda etapa o Pimentinha que vem se recuperando de uma lesão e com certeza vai estar tá pronto para jogar na semana que vem o jogo de Rio Branco pela Copa do Brasil lançamento na ponta esquerda, Pedrinho domina. Tá ali próximo da grande área. Trabalhou com o pé direito, viu bem a presença do Igor Santos, ninguém apareceu, ele fez o passe na grande área, não tinha ninguém ali para finalizar, o Sampaio consegue sair jogando. E aí tem a chance do contra-ataque. Adalto domina, toca na ponta, Adrian recebe. Traz para o setor de meio de campo. Poderia tentar jogada individual. Conseguiu. Se livrou do Vitor Pereira. Falta do Vitor Pereira. Dura por trás e recebe cartão amarelo. Ele já havia sido driblado. Acabou entrando de forma até desnecessária. Depois de perder a jogada, fez uma falta no meio de campo. Leva o cartão amarelo. O camisa 8 do time do Pinheiro. 5 mil aparelhos conectados acompanhando. Mais um jogo do Sampaio no Campeonato Maranhense, hoje contra o time do Pinheiro. Você ao vivo comigo na TV Sampaio, Pagbet, abertura na esquerda. Tá ali o Adrian, ele domina, encara a marcação, de pé direito ele faz o cruzamento na área, tirou a zaga. Rebote de novo do Adrian. ele domina, prende. Vai tentar de novo a jogada individual dentro da área. Cruzamento, tentativa com o Cebolinha, subiu e ganhou de cabeça. A Alisson rechaça o perigo ali dentro da área do parque e aí no complemento, o toque do Evandro, a bola acaba ficando com o Pinheiro. Lá atrás, o Igor Sanches chuta em cima do Cláudio Cebolin e vai ficando com o lateral para ser cobrado na esquerda. Lateral para o time do Pinheiro na esquerda. Tá ali o Igor Sanches, próximo da bola para cobrança. Sobe de cabeça por ali o Ferreira, Cebolinha, evitou a saída pela linha de lado, tentou ir na velocidade, foi no fundo, buscou o cruzamento, a bola não desviou em ninguém, dessa vez ele saiu pela linha de fundo. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra como seu palpite. Já vai lá para a cobrança de, do tiro de meta o goleiro Danilo, do time do Pinheiro. 25 minutos do primeiro tempo 1 a 0. Vai vencendo o time do Pinheiro Atlético Clube. Dieguinho sobe de cabeça. tá por lá. O Titi tentou chegar. Ela volta com o Luiz Fernando. Luiz Fernando pra Lucas Santa Helena. Perdeu recuperação do Gazão. Bom momento do Sampaio. Adrian tá dentro da área. Boa bola. Agora puxou para o pé esquerdo. Pode finalizar, perdeu o ângulo para finalização. Vem por baixo o corte da defesa, mandando para fora. Toque do Matheus Rubens. Escanteio para a Bolívia querida, agora na esquerda. Perdeu uma boa chance, um bom ataque. O time do Sampaio tinha superioridade numérica nessa bola ofensiva. Tá ajeitando por ali o Adalto para levantar na grande área. Sempre ele. E de novo agarra, agarra, empurra, empurra dentro da área. E pintou cartão amarelo para o Bruno Baio, centroavante do time do Sampaio. Segundo cartão amarelo do jogo. Primeiro pro Sampaio, primeiro do PAC foi pro Vitor Pereira. Adalto. Autorizado o cruzamento, a bola vai viajando, segundo pau, Cebolinha de cabeça, acaba mandando para fora e bate no jogador do Pinheiro. Toca por último no Igor Santos, ele estava lá na marcação, ó. Jogada no segundo pau. Cabeçada do Cebolinha, a bola acaba raspando na cabeça do jogador do time do Pinheiro, Atlético Clube vai em escanteio. Escanteio agora para Adalto Júnior novamente fazer a cobrança. Vai lá. Ajeitou com carinho. O baio está dentro da área. Novamente os zagueiros esperando por lá. Cruzamento vem, a bola vai viajando. Passou o Titi! Pega o goleiro Danilo do time do Pinheiro. Como elemento surpresa, outra vez o Titi. Ele fez gol A vitória por 5x2 sobre o Cordinho. Outra vez ele chegou. Agora não conseguiu chegar da forma que queria. Conseguiu tocar na bola, acabou mandando no meio do gol e o Danilo fez a defesa. Melhor chance do Sampaio até aqui na partida, hein? 5400 aparelhos conectados primeiro tempo, 27 minutos. Sei que tá chegando agora, o Dieguinho fez 1 a 0 pro Pac logo no começo do jogo. Toque de cabeça, vem na frente por ali, brigando o gazão, ganhou. Boa bola agora para o Cebolinha, Cebolinha evita a saída pela lateral, vai em direção à marcação do Alisson, tentou cruzamento, o Alisson bloqueia. Tome escanteio, mais um. Tenta pressionar o time do Sampaio correa nesse, nesse momento importante do jogo. De novo o Adalto vai lá para a cobrança, para tentar jogar na grande área. Momento importante da partida. Lembrando que não chove mais, Gramado segurando bem as chuvas, tanto de ontem quanto de hoje, jogo ontem, jogo hoje, Adalto cruzou na área, tirou a defesa, rebote é do Ferreira, ajeitou, pode bater, ficou no Bruno Baio, voltou para a finalização do Edrian, pegou mal na bola o mandou longe, muito longe do gol do Danilo, primeiro Ferreira tenta, o Baio ajeita, e aí, o Edriano se domina. Ele poderia ir em direção à grande área, conseguindo uma melhor possibilidade para a finalização. Ele arriscou de primeira, acabou pegando muito mal, mandou longe demais da meta do goleiro Felipe. Passe aqui na ponta direita, Matheus Rubens. Sobe o adalto de cabeça, manda para fora. Quase 30 minutos já desse primeiro tempo de jogo. Dieguinho ajeitou. Se livrou da marcação, a arbitragem pegou uma falta agora em cima do Dieguinho. O Dieguinho sofreu essa falta, o Vitor Pereira já está ali ajeitando para tentar fazer a cobrança. Chegando o Matheus Rubens. Sampaio volta a campo pelo campeonato estadual depois da Copa do Brasil, dia 2 contra o Tuntum. Jogo aqui em São Luís, claro, com transmissão ao vivo da TV Sampaio. Pagbet para você. Se você não é membro do canal, seja membro, hein. Se torne membro agora do canal oficial do mais querido do Maranhão e comente o jogo junto com a gente. Toque na esquerda. Tá ali o Alisson. Faz o passe tentando a chegada do Neto. Franklin tá lá na marcação. Falhou, o Franklin. E Aí o Neto tentou passar. A recuperação providencial do Evandro. Consegue desarmar. E aí ele sai jogando lá atrás para tentativa de lançamento do Edrean. O Edrian não consegue chegar na bola. O Danilo fez a proteção. Depois da saída rápida do time do Sampaio Correia com o Titi. tá aí o Danilo, ó. não tem pressa, aproveita para ganhar um pouco de tempo e sai jogando com o zagueiro Luiz Fernando. O Fernando domina, tá ali na metade do campo, faz a abertura errada. Recuperação de bola novamente do time do Sampaio Correia. Não houve desvio no meio do caminho. Lateral para ser batido de novo pelo Pac. Matheus Rubens. Movimentação do Vitor Pereira, apareceu livre o Lucas Santelena no meio, ele domina, vai abrir na esquerda. Igor Sanches já estava lá, recebeu, recebe o Igor, ajeitou, ameaçou o cruzamento, prefere o toque curto para o Lucas Santelena. Do Lucas para Vitor Pereira. Vitor Pereira, de novo na esquerda, ajeitando Igor Sanches, tentando espaço para o cruzamento, ainda ele. Recuperação agora do Ferreira, tomando para o Sampaio Correia, e agora vai saindo, vai chegando bem o time tricolor, alto. Puxa o contra-ataque tocando para o Edredan. recebe. tá próximo da área. Passou fácil pela marcação, mas adiantou demais. Teve que chegar depois para o cruzamento. Conseguiu. A bola chegou no o Tira a defesa e manda pela linha de fundo. Tem escanteio agora para o mais querido. Lá na direita. Outra vez vai se posicionando para lá o Adalto. Para tentar jogar na grande área. Sampaio já vai para o quinto escanteio nesse primeiro tempo. Só pela direita é o quarto com o Adalto na cobrança. Observa a movimentação dentro da área. O Bruno Baio está sempre lá. Cruzamento vem, o Baio subiu, subiu mais do que ele ali. O Alisson para tirar. Ela volta com o Adalto. Do Adalto o toque toca é para o Evandro. Evandro vai na dividida, acaba perdendo. Na antecipação consegue afastar a defesa do time do Pinheiro. A bola volta a ficar dominada pelo Sampaio Correa. Tá ali Cortez, ele ajeita. Todo o time está na frente. Zagueiros voltando agora, Titi. Franklin dando opção. Ele faz abertura na direita com Ferreira. Evandro tá lá na frente. O jogo tá parado agora. Tem jogador do time do Pinheiro Atlético Clube caído. Partida paralisada aqui no estádio estadual do Castelão. Um abraço a todos vocês em Pinheiro, Maranhão. Galera da Arena 381. Saída Pinheiro Santa Helena. Ligados. Turma acabou de bater aquela bolinha. Agora tá vendo o campeonato estadual ao vivo. Sampaio Correia e por enquanto 1x0, gol do Dieguinho. Na Pagbet, você, torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago! Jogadores ali esboçaram uma reclamação. Tá ali o Ferreira conversando com o Alisson. Jogadores do Pac, claro, aproveitam para fazer aquela cera tradicional. Demorando um pouquinho ainda a retirada do jogador do campo de jogo. Ele vai receber atendimento fora do campo. É o Lucas Santelena, que está sendo retirado na maca agora. Você vê no detalhe aqui da TV Sampaio e Pagbet. E a maca foi para o lugar certo hoje. Não teve dúvida se era para frente ou era para trás. Agora foi para o lugar certo. Fixtel Nordeste. Contrate agora, Fixtel. Não trava, hein? 31 31 5781. Alisson. Grande Alisson. Tá curtindo a transmissão? Um abraço pra você, meu amigo. Tá com a gente também o Roberto lá no bairro Coroadinho. Torcedor da Bolívia, querida, disse que não pôde vir trabalhar hoje. Ele trabalha aqui, mas tá de plantão em outro serviço. O pai chegando, cruzamento, vem na grande área. Bruno Baio tentou, tirou a zaga. Quase pintou o gol do Bruno Baio. Ela volta agora com o time tricolor. Falta, um pouco mais dura, cometida pelo Diego Vitor. E o Sampaio vai ter oportunidade. O, o José Henrique Azevedo Júnior dá uma enquadrada no Dieguinho que reclamou de forma assintosa. E o Adalto tá ali pra fazer a cobrança. Como é que o cara vai reclamar de uma falta dessa, hein? Você vê antes o lance do goleiro Danilo conseguiu tirar. Ele tirou errado, saiu errado o goleiro. O Sampaio não aproveitou. E na sequência teve a falta em favor do time do Sampaio Correr. Adalto tá ajeitando, com carinho, pra levantar essa bola na grande área. 33 minutos do primeiro tempo, tem muito jogo ainda pela frente, muita coisa para acontecer. Adalto fez o cruzamento, desvio de cabeça, Gol de Gabriel Gazão! É da Bolívia, querida! É do Sampaio Correia! Após o cruzamento na grande área, ele tava lá. Conseguiu vencer a marcação e mandar a bola pro fundo do gol. A turma ficou preocupada lá com Bruno Baio. Com o Titi, Gabriel Gazão, o elemento surpresa a Tricolor tá lá para mandar a bola pro fundo do gol. De cabeça. Gabriel Gazão, empata o jogo pra Bolívia querida aqui no estádio do Castelão. Primeiro gol dele com a camisa do mais querido. Olha só o cruzamento, ó. Adalto levantou. Gazão subiu de cabeça, bola no ângulo. Sem chance de defesa pro goleiro do Paque Danilo. Empata o Tubarão. Sampaio 1, um, Pac também um Vibra muito o grande universo o tricolor. E aqui o Santa Helena vai levando. Time do Pac pro ataque, o passe acabou sendo errado. Tiro de meta pro Felipe Cobrar. Alô Universo Tricolor, a TV Sampaio Pagbet é uma parceria do Sampaio com seu patrocinador master. A partir de agora, estamos deixando você bem informado. Você sempre tem tudo do nosso Sampaio Corrêa aqui. Então, para saber da Bolívia Querida, se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que um novo conteúdo da Bolívia Querida estiver em ao ar. O Sampaio Correia só tem a agradecer a Pagbet por todo esse suporte que está tornando possível esse sonho. Estamos ao vivo para você. Tentativa de lançamento na direita. Chegando por ali o Ferreira. Ilude a marcação, toca atrás. Recebe o Evandro. Recomeça o jogo com o Franklin. Titi. Do Titi, a bola vem com o Cortês. Boa bola do Cortez, para Adalto. Vai levando pela esquerda. Tá aberto o Adrian. Recebeu o Adrian. Devolução boa para Adalto. Cruzamento na grande área. Passou pelo bairro. Danilo está lá para fazer a defesa. E aí o Danilo tem pressa, tenta sair jogando, pegar a defesa do time do Sampaio, correr desguarnecida. Mandar um abraço mais uma vez ao prefeito Luciano Genésio da cidade de Pinheiro. A torcedora do PAC, Thaís Ortegal, ex-deputada, secretária de governo do município. Assistindo ao jogo na torcida pelo seu time. Que vai chegando, ó. Tá aí o Dieguinho. Toca na direita, recebe. O Pedrinho, cruzamento na grande área. Sobe de cabeça a defesa do Sampaio para passar. Tava lá o Titi. Aliás, o Ferreira foi quem mergulhou para tirar. Passe errado do Pedrinho, recuperação do Cortês. De pé esquerda ele vai levando. Ainda o Cortes. Bom passe na ponta esquerda, recebeu o Ferreira. Tem liberdade para avançar, aliás, perdão, o Tem liberdade para avançar, Edrean. Puxou para o pé direito. Agora sim, tocou na frente para o Adalto. Na habilidade, ele passou por três. Reclamou de falta. A arbitragem mandou seguir. O Adalto dá uma olhada ali para o José Henrique Azevedo Júnior. Mostra de novo esse lance. Agora pintou a falta do Bruno Baio. Confesso que eu fiquei na dúvida. Ó. O Edrean traz para o meio. O Adalto domina. Tinham quatro jogadores ali na marcação do Adalto. Ele toca, se livra do primeiro. Se livra do, do segundo, não houve nada, A Adalto. Adalto acabou não conseguindo seguir na jogada, ele adiantou demais. E o José Henrique Azevedo Júnior estava em cima. Mandou o lance e seguir. Tá aí o Luiz Henrique. Luiz Fernando. Alisson. Recebe o Alisson. Tenta levar a bola para frente. Jogada aqui na direita. Para Lucas Santa Helena. Do Lucas Santelena, a bola fica com o Luiz Fernando. Alisson. E aí, o Alisson toca outra vez para o Luiz Fernando. É a vez do time do do Pac trabalhar essa bola no campo de defesa. Lançamento para a correria do Dieguinho, sempre muito rápido, trio ofensivo do time do Pinheiro. Sampaio consegue bloquear agora com o Titi. Adalto toque errado no meio. Vitor Pereira recebeu, tocou na entrada da área pro Neto, ajeitou. Ele é perigoso tem três em cima. Tentou a bola por elevação, consegue o bloqueio no primeiro momento a defesa tricolor voltou pro Pedrinho é rápido cruzamento na grande área, sobe tiro Titi voltou para Matheus Rubens, vai tentar emendar de fora. Mandou a bola finalizada pelo Dieguinho, gol do Paqui. Dieguinho de novo aproveitou o desvio dentro da área. Jogadores do Sampaio correndo não bloquearam. Titi, ó. Matheus Rubens, bate cruzado. E o Dieguinho tá lá. Pra de pé direito. Sozinho. Na cara do Felipe. Pra fazer o segundo gol do time do Pinheiro. Vai ter que remar tudo outra vez. O Sampaio Correia. Dieguinho faz o segundo gol. Dois pro Pinheiro Atlético Clube. Um pro Sampaio Correia Futebol Clube. Gol do Dieguinho. Essa finalização cruzada. E ele marca o segundo dele no jogo, terceiro gol da partida. Primeiro tempo movimentado aqui no estádio do Castelão. O Tricolor vai ter que remar tudo outra vez. Acabou de fazer o gol de empate na finalização do Gabriel Gazão e toma o gol agora com o Dieguinho Saída de bola rápida agora do time Tricolor, tá ali o Cortez, deixando no meio pro Gazão. Gazão faz a abertura, toca em cima ali pro Edri André, não conseguiu dominar. Recuperação de bola agora do Diego Vitor. Pela direita ele vai levando, tem três em cima, adiantou, bom toque na frente. Tá lá novamente. O Dieguinho invadiu a área. Perigoso. Defesa do Sampaio. Tá lá. Acabou sendo empurrado. O Zagueiro da equipe do Sampaio correr. A arbitragem tá parando para marcar. Lance faltoso. Sampaio vai sair jogando. Tá lá o Titi. Camisa 14. Tem jogador do time do Pinheiro caído mais uma vez. O jogo vai ficar paralisado pra atendimento aqui na direita. Tiago Gomes, você observa aí, ó. Ele dá uma reclamada com a defesa, porque a bola passou no meio, na frente de todo mundo. Ninguém conseguiu bloquear. O Dieguinho apareceu livre entre os zagueiros, conseguindo fazer o segundo gol do time do Pac. E aí o Sampaio vai ter que de novo construir a jogada para o um empate. 2x1 para o Búfalo da Baixada contra o Tubarão aqui no Castelão. Gabriel Gazão recebe, toca na esquerda, recebeu por ali o Cortês. Ameaçou a finalização de longe, mandou muito longe. A bola em tiro de meta para o time do Pinheiro bater. Na PagBet você tosse, acerta e garante o seu palpite com a possibilidade de uma grana extra. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Danilo do time do Pinheiro. Sai jogando, toque na frente, Cebolinha recebe, bom toque do Cebolinha, era pro o bairro antecipação boa do Luiz Fernando, zagueirão chegou lá para tirar. Ela passa pelo Ferreira, vai voltando com Franklin. Franklin domina, tá na metade do campo. Observou a movimentação. Tem ali na metade do campo o Titi, do Titi a bola chegou para Cortez. Lançamento do Cortez, que bola! Adalto para empatar, tem a chance na hora do cruzamento, foi bloqueado. Tá lá o Luiz Fernando para tirar e mandar a bola para fora. Enfiada de bola aí do Cortez, ó, pro Adalto. Ele recebeu. E aí, tentou o cruzamento, a bola acabou sendo desviada. Vai lá para a cobrança de novo o Adalto. Tendo a oportunidade, dentro da área está esperando por lá. O Bruno Baio, cruzamento perigoso, cabeçada do Baio para fora. Primeira boa oportunidade que teve o centroavante do Sampaio correr. Bola no primeiro pau, ele estava lá, ó, como que não quer nada. Dá dois passos para frente, consegue chegar primeiro, a bola acabou passando à direita do goleiro Danilo, do time do Pinheiro Atlético Clube. Quase quarenta e três minutos desse primeiro tempo, chegando já na reta final da etapa inicial. Daqui a pouco vamos ter o nosso intervalo, claro, falando mais desse jogo, trazendo os melhores momentos do primeiro tempo. Mas ainda tem muito jogo ainda pela frente, muita coisa para acontecer. Lançamento na frente, Diego Vitor subiu. Estava lá o Adalto também na bola, não conseguiu chegar. A bola vai se mandando pela linha lateral. Vai ter lateral de novo para o Pac cobrar aqui na direita. Não tem pressa nenhuma, claro. O Matheus Rubens, jogadores um pouco cansados, gramado pesado do Estádio Castelão, em virtude das chuvas na capital maranhense ontem e hoje. Agora a falta do Cortez em cima do Diego Vitor. E é uma falta que vai levar a perigo porque pode pintar outro cruzamento na grande área da equipe do Sampaio. Tá caído ali o Diego Vitor, já vai se levantando, está tudo bem com ele. Quem se aproxima da bola ali é o Matheus Rubens, sempre ele faz as cobranças dessas bolas aqui pelo lado direito no time do Pac e é mais uma vez o jogador que vai levantar na grande área 43 minutos e meio olha ele aí ó Matheus Rubens apenas um jogador na barreira da equipe do Sampaio quase 44 já tempo vai passando rápido cruzamento do Matheus Rubens o Felipe ameaçou sair não foi toque no primeiro pau do Evandro Chega no complemento para sair jogando. O time do Sampaio correu, mas sai jogando errado. Ela volta agora com o Vitor Pereira. Abertura aqui pro o Diego Vitor. Recebeu livre. Tem a possibilidade. Puxou para direita. Bateu no canto. Felipe! Tá lá para fazer a defesa. E aí o Evandro vai ser jogando. Dá um bico para frente para a correria do Cebolinha. Cebolinha tenta imprimir velocidade. Vai primeiro do que ele ali. O Alisson na proteção. Do Alisson a bola chega para o goleiro Danilo. Danilo tem pressa. Tira a bola da área. Vai ficar com Cortes, Cortes vai ter liberdade para dominar, para escolher a melhor opção. Ele escolhe ali, ó. Tem o um Gazão. Gazão no meio. Recebe o Gazão. Tá aberto o do Evandro. Bola para ele. Evandro recebe, para, pensa, demora. E volta o jogo no meio com Franklin. Franklin para Cortes. Cortes tem Edrian. Edrian recebe. Vai encarando a marcação. TV Sampaio acompanhando esse ataque do time Tricolor pra você. Cruzamento, o a bola passou por ele, voltou, tá dentro da área. E aí ele tentou tocar pro jogador que vinha próximo a ele na jogada, que era o Evandro. E acabou dando de graça pro Pac. O Pac vai pro contra-ataque, ó. Diego Vitor. daquela segurada, percebe que tem pouca gente. Vitor Pereira tem um buraco na frente. O passe foi para ele, deu sorte. O time do Sampaio correu, se atrapalhou a defesa da equipe Tricolor. Falta em cima do Titi. Deu sorte o Sampaio. Porque tinha um buraco, Vitor Pereira teve a liberdade para se aproximar. Vamos ter dois minutos de acréscimos nesse primeiro tempo. Até 47 nessa etapa inicial. Domínio na direita, novamente domínio e vai para o jogo, Evandro. Toque para Cebolinha. Cebolinha recolhe. Encara a marcação do Igor Sanches. Tenta ir no fundo, ainda o Cebolinha. Cruzamento na grande área, a bola passa e faz a curva, inclusive por fora. É tiro de meta para ser cobrado pelo Pac. Vai precisar conversar um pouco com seus jogadores, o técnico Tiago Gomes. Do outro lado, o Danilo Brito, satisfeito com o que está vendo. O time dele está vencendo aqui no Estádio Castelão. Um resultado importante para o Pac na tabela de classificação do Campeonato Estadual. Chegando a 11 pontos. Sampaio vai se mantendo por enquanto nos 18. Jogo importante fundamental para colar no Maranhão Atlético Clube em caso de virada. Tá aí, o Danilo. Dá um bico para frente, saiu jogando errado, o Ferreira não dominou, não dominou o Ferreira. E aí a bola ficou pro Pedrinho. Pedrinho vai levando, tem dois em cima. Passou pela marcação do Ferreira, abriu espaço para finalização, mandou muito longe do gol do Felipe. Tiro de meta o Sampaio. Se colocar velocidade, pode ter mais um ataque. Ele está jogando em bola curta com o Franklin. Você vê de novo o lance, ó. Chute do Pedrinho direto para fora. Aqui no ao vivo o Gazão. Edrian recebe. Vai levando a bola pra frente. O Adriano tem ali a marcação próxima do Diego Vitor. Ele trouxe para o meio. Reclamou de falta que não aconteceu. E aí deu de graça a bola pro Pinheiro. Neto se livrou da marcação por baixo. O Gazão foi lá e tomou. Sampaio vai tendo tempo, hein? Temos mais um minuto. Não. Ele vai paralisar para terminar. Peguei o braço ali, marcado impedimento, na realidade. Marcado impedimento. Segue o jogo. Deu mais um minuto. O árbitro da partida ali, o José Henrique Azevedo Júnior. Então tem mais um minuto de acréscimos. Vamos até 48. Edson Reis. Fez sinal ali para o quarto árbitro, já devidamente atendido. Tem mais alguns segundinhos ainda o Sampaio nesse primeiro tempo para buscar o gol de empate. O Pac vai vencendo por 2 a 1 um. Jogada na frente, subiu para ali o Evandro, tentou o toque. Vai lá o Ferreira. Os domínio, não conseguiu tá caído o jogador do time do Pinheiro, mandou seguir o Mangueirão. Ela volta ainda com o time do Sampaio. Gazão, toque atrás. Bateu quase o 48. Tem que atacar rápido. Adalto, o Adrian tá livre na esquerda. Bola para ele. Adrian domina, encarou a marcação, aí não conseguiu passar de novo Adrian. Ficou pelo caminho outra vez Edran e o José Henrique Azevedo Júnior aproveita para determinar o um final do primeiro tempo. Fim de papo no primeiro tempo aqui no estádio do Castelão. Por enquanto, dois pro Pinheiro Atlético Clube, um pro Sampaio Correia. Dois gols do Dieguinho. Dieguinho fez os dois gols pro Pinheiro Atlético Clube. Um deles, um belo gol, primeiro gol. Segundo gol, no vacilo da defesa, ele conseguiu mandar a bola pra rede. Isso logo depois do Sampaio conseguir o gol de empate. E o gol do Sampaio, o gol de empate, foi marcado pelo Gabriel Gazão, fazendo inclusive o primeiro gol dele com a camisa do time tricolor. Você observando aí. A saída dos jogadores, tanto do Sampaio quanto do Pinheiro Atlético Clube. Muito obrigado hein, pela audiência. Mais de 6 mil aparelhos conectados nesse primeiro tempo e continue com a gente. Segundo tempo, a tendência é de um bom jogo. Sampaio vai para cima, não vai entregar de qualquer forma, de qualquer maneira, esse resultado não. Pode crer que no segundo tempo teremos um grande jogo. O time do Pinheiro é bom. Eu falei isso, inclusive, no programa de, de ontem, o Sampaio em Foco. Não é à toa que o Pac só perdeu um jogo até aqui no campeonato. Os pontos que o líder perdeu até aqui no campeonato foram para esse time, foram para o Pinheiro Atlético Clube. Então, além de ser um jogo importante, é um excelente teste para o Sampaio correr antes do jogo da Copa do Brasil na quarta-feira da semana que vem. Então, é um jogo importantíssimo. Fica com a gente aí, vamos juntos que no segundo tempo teremos muita emoção. Nesse duelo entre Sampaio Correia e Pinheiro. E aí você vai revendo alguns momentos da partida nessa etapa inicial. Vamos fazer o seguinte, videomaker: dá uma segurada nos melhores momentos aí. Vamos chamar um intervalo Pagbet rapidinho e, na sequência, vamos comentar esse primeiro tempo e, claro, trazer os melhores momentos de, por enquanto, Pac 2, Sampaio Correia 1, num bom jogo, gramado, com uma drenagem muito boa. Não está 100%, claro, impossível estar. Tivemos jogo ontem pela Copa do Nordeste. Jogo hoje pelo Campeonato Maranhense de Futebol e você acompanhando tudo ao vivo aqui no canal oficial do Sampaio Correia Futebol Clube, na TV Sampaio Pagbet, hein? Rapidinho esse intervalo e eu volto já já, falando do primeiro tempo com os melhores momentos, revendo os três gols de, por enquanto, Pac 2, Sampaio Correia 1. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. E aí, seu Adalberto, só uns palpitinhos aí, né? Palpitinhos? Isso aqui não é palpitinho, não, rapaz. Eu vejo as estatísticas, faço as planilhas, analiso as tendências, eu faço tudo. São palpitões, palpitaço, palpitop, top, são super palpites. E tem mais, hein? Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet. Porque acertou, tá pago! Pagbet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Aqui não tem diminutivozinho, não, rapazinho. Cartões pro Baio e pro Vitor Pereira. Bruno Baio e Vitor Pereira. Bruno Baio levou um cartão por reclamação numa jogada na área. Ele, naquele agarra agarra empurra-empurra com os jogadores da equipe do Pinheiro Atlético Clube. outro cartão, formando aqui meu amigo Mariano das Neves, acabou sendo pro Vitor Pereira, jogador do time do Pinheiro Atlético Clube. E aí, já foi nesse QR Code aí? Aponta. Traz a câmera aqui pra mim, grande vídeo, aqui, ó. Aponta pra esse QR Code que tá no canto direito, bem aqui do meu lado. Vai lá no QR Code, as melhores cotações, apostas a partir de um real, apostas com cash out. E tem apostas desse jogo aqui para você. Tem mais um gol que tá pagando bem. Tem a virada da Bolívia, querida, que tá pagando bem. Tem a chance dupla com empate ou vitória para os lados. Aí você escolhe na tua aposta PagBet e vai lá. Pagbet.com. Vamos juntos, hein? Um abraço pro Viva Oto, valeu, Viva Oto, novo membro do canal. Ana Beatriz também tá com a gente. Valeu, Ana Beatriz, obrigado pela presença. Mais um membro oficial do canal do Mais Querido, do Maranhão. E continue se tornando membro do Mais Querido. Você contribui muito para o trabalho da TV Sampaio Pagbet, que tá junto com você, fazendo um esforço enorme, inclusive, para acompanhar a Bolívia Querida no jogo da próxima quarta-feira, jogo marcado lá para o Acre, a bola vai rolar e nós estaremos acompanhando o jogo do Sampaio Correa com narração. Os direitos de transmissões aí da Copa do Brasil são da Prime Video e da Globo do, das organizações Globo. Por essa razão, não temos a possibilidade de imagens, mas você vai ter a emoção. Da TV Sampaio Pagbet também na Copa do Brasil, tá bom? Então aponta o teu QR Code aí agora, aproveita esse intervalo, veja as outras opções hoje. Vamos juntos. Um abraço para Irisim Boliviano, de Bela Vista, do Maranhão, e para minha filha Jade Boliviana, juntos na torcida pela Bolívia querida. Valeu! Grande Irisim, acompanhando a nossa transmissão ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Vamos mostrar os melhores momentos, então? O videomaker Edson Reis. Na tela para você, os melhores momentos desse primeiro tempo, hein? Estamos perdendo. O Pac vai vencendo 2 a 1 um, Cidade de Pinheiro em peso, acompanhando a transmissão ao vivo aqui no canal. Claro, torcendo pelo time da, da cidade, o Pac. Cebolinha fez essa jogada, cruzamento. A bola desviou no Alisson e vai pela linha de fundo em escanteio para ser cobrado pelo time do, do Sampaio. Na sequência, mais um lance do primeiro tempo, cruzamento, que é um cruzamento esse lateral do Adrian, Desvio de cabeça. Do Cebolinha. E aí vem a jogada do time do Pac. Olha o golaço. Ele passa fácil pela marcação do Gazão. o, o Dieguinho. E manda de pé direito no canto, sem chance de defesa para o Felipe. Ó. Lance individual, de muita felicidade do Dieguinho, fazendo um belo gol, abrindo o placar aqui no estádio do Castelão. 1 a 0. E aí o time do Pinheiro teve essa chance. O Sampaio, claro, depois do gol, teve aquele momento de apagão, Sampaio que dominava, trocava passes, mas não conseguia finalizar. O, o Pinheiro depois do gol teve alguns momentos onde foi melhor que Sampaio e teve chance até para ampliar, como nessas duas oportunidades que você viu. Essa do Pedrinho na cara do Felipe, ele mandou, o Felipe fez a defesa. Daí adiante o Sampaio foi para cima. e Teve inclusive uma sequência de escanteios, uma boa sequência de escanteios. Essa oportunidade aí que se a bola passa pelo Franklin, pelo Franklin, o Bruno Baio tinha condição para fazer o gol. Franklin toca na bola primeiro. Não tem toque na mão que poderia ocasionar um pênalti. O toque é com a mão colada no corpo do, do Lucas Santa Helena. Então segue o jogo. Outra cobrança de escanteio aí para a Bolívia querida do Adalto. A bola vai lá no segundo pau. Cebolinha desvia e manda para fora. Cobrança de escanteio agora vem do Adalto na direita. Oportunidade de novo para o time tricolor. E aí vem a grande chance do Sampaio para empatar antes do gol. E foi esse cruzamento para o Titi, ó. Ele apareceu e mandou para a defesa do goleiro Danilo. Finalização do Ferreira. O Baio ajeita e o Edrian manda longe manda para fora. Boa jogada do Edrian, ele tenta o cruzamento. A bola vai ficar ali para defesa do Pac cortar. O Bruno Baio Tava lá na disputa e não conseguiu tocar na bola, não. Ela saiu pela linha de fundo. E aí vem de novo no contra-ataque o time do Sampaio Correia. Adalto faz o cruzamento, o Baio subiu. Quase consegue tocar, o Danilo tira de uma forma até estranha, mas o Paxi se safou. E aí, no cruzamento do Adalto, não teve jeito. Bom toque dele, Gabriel Gazão, para fazer o gol de empate do Sampaio Correia. O Sampaio melhor no jogo nesse momento, conseguiu ir para cima, conseguiu criar as melhores oportunidades. E aí, o Gabriel Gazão acabou mandando essa bola pro gol no toque de cabeça, fazendo ali o gol de empate do Sampaio Correia. Você vai vendo mais uma vez, desvio de cabeça. Do Gabriel Gazão... Um para o Sampaio e um também para o time do Pac. Depois do gol do Sampaio Corrêa, tivemos mais essa oportunidade aí com o Adriano. Ele toca por elevação e o Adalto faz o cruzamento. A bola passa ali na frente dos jogadores que estavam na linha de, de ataque do Sampaio Corrêa. E aí vem a jogada de felicidade do Pac. Apareceu livre ali o Dieguinho. Ele consegue desviar o cruzamento do Matheus Rubens. Você observa que o Matheus Rubens acho que ele até manda errado. A intenção dele era bater pro gol. Acabou mandando a bola cruzada na área. Vem o toque do Dieguinho para mandar a bola para o gol para fazer o gol que, por enquanto, vai dando a vitória para o time do Pinheiro Atlético Clube pelo placar de 2 a 1. Um. Ainda tivemos esse lance do Adalto. No primeiro tempo, Sampaio ainda tentou, em algumas oportunidades, chegar ao segundo gol. O Bruno Baio ganhou essa primeira boa jogada lá. Após o cruzamento que veio do escanteio. O Pinheiro ainda teve essa chance numa boa defesa do Felipe, chute do, do Diego Vitor. E para praticamente finalizar o primeiro tempo, essa jogada do Cebolinha, onde a bola acaba passando por trás do gol, não deu em nada o ataque da equipe tricolor de São Pantaleão. Primeiro tempo, assim. Primeiro tempo, como é que dá para descrever o jogo? O Pac veio com uma proposta de jogo que foi bem clara. O Pinheiro veio para jogar atrás da linha da bola. Para levar um ponto daqui de São Luís do Maranhão lá para a região da Baixada, é um time que vem fazendo um bom campeonato, e nós falávamos isso no programa Sampaio em Foco. Você não disputa um campeonato maranhense, onde você termina um turno inteiro com apenas uma derrota para o Sampaio correr derrota absolutamente normal, mesmo que tenha sido essa derrota lá em Pinheiro, e sendo o único time a tirar pontos do líder do campeonato. Então, primeiro turno do Pinheiro, embora com cinco empates e apenas uma vitória, primeiro turno interessante, que poderia ter sido melhor. Então, nós alertávamos para isso. É um time que vem sabendo aquilo que pode fazer, conhece as suas limitações e tem um bom treinador, que é o Danilo Brito. Danilo Brito é um bom treinador dessa safra jovem de treinadores maranhenses. E armou o seu time ali, com duas linhas de três. Simples, o time do Danilo. Duas linhas de três, uma variação ali, às vezes com uma linha de cinco, depois principalmente do gol. Ele fechou com cinco atrás e deixou apenas o Neto um pouco mais adiantado em alguns momentos. Às vezes todo mundo atrás, sempre atrás dessa linha da bola, para evitar que o Sampaio Correia tivesse a facilidade de chegar com mais volume de jogo lá no ataque. Isso deu certo no começo. Tanto que o Sampaio não levou o perigo. A meta do goleiro do Danilo da equipe do Pinheiro Atlético Clube, nesse começo de jogo. E levou o gol. Levou o gol num contra-ataque, numa saída de bola errada. O Dieguinho é habilidoso. Ele consegue colocar a bola entre as pernas do, do Gazão, passa bem e finaliza para a defesa do Felipe. Uma jogada de inteligência e habilidade do jogador do time do Pinheiro. Depois desse momento, Sampaio passou ali uns cinco minutos tentando assimilar a situação do gol inesperado que sofreu. Quando tinha um controle enganoso do jogo, porque não havia levado perigo ainda ao Danilo. E aí sim, depois desse tempo, dominou a partida e viveu os seus melhores momentos. Empatou o jogo, poderia até ter virado a partida. Conseguiu empatar com o Gabriel Gazão. E depois que sofre, que consegue fazer o gol de empate, o Sampaio Corrêa acaba levando a virada numa bola que você viu agora há pouco. O Matheus Rubens, claramente, ele tenta realizar o. O chute pro gol, ele não pega bem na bola, acaba mandando em direção à área e o Dieguinho tá lá, tá numa noite onde tá tudo dando certo para ele. Ele foi lá para fazer o segundo gol da partida até aqui. O jogo que não tá definido não. Teremos um grande jogo, sim, até o final. mandar um abraço aqui pro meu amigo Jaelson, grande Jaelson, tá assistindo a nossa transmissão, o homem forte lá da, da região Paraíso principal região principal polo da zona rural do município de Pinheiro um abraço pro grande Jaelson vereador tá acompanhando a nossa transmissão e tá vendo por enquanto a vitória do, do Pinheiro por 2 a 1 um. valeu garoto um abraço para você um abraço também ao prefeito Luciano Genésio, está mandando mensagem aqui para nós está acompanhando o jogo ao vivo tá em casa e curtindo o jogo muito legal essa interatividade da TV Sampaio PagBet com os amigos da região da Baixada Maranhense assistindo ao jogo e o Pac fazendo um bom campeonato estadual representando dignamente a região da Baixada Maranhense então um abraço para todos vocês aí e vamos para esse segundo tempo vamos acompanhando o segundo tempo então o Pac chegou ao segundo gol segundo gol importantíssimo importantíssimo e um gol que dá essa vantagem no intervalo para a equipe do do Pinheiro Atlético Clube por 2x1 um. nesse momento inclusive aí tá aí, é, o prefeito tá mandando a foto mandar a foto aqui pro, pro Edson Reis Edson, coloca a foto aqui é, pra gente colocar no ar, claro, registro a galera tá acompanhando a transmissão lá na casa do, do prefeito Luciano Genésio lá da cidade de Pinheiro, tô mandando a foto pra você aí, Edson, põe na tela depois dessa foto aí, pra fazer o registro aí do, do amigo Lucas do Beradão também o Jaelson, todos assistindo ao jogo aqui Direto do estádio do Castelão TV Sampaio Pagbet, por enquanto, o Pac vai vencendo o Sampaio por 2x1. jogadores ainda não voltaram para esse segundo tempo, hein? O Nelson Anderson Reis está tá processando ali. E nós vamos colocar agora na. Tá aí o registro. Registro dos, dos amigos. Direto lá da cidade de, de Pinheiro, Maranhão. O, o prefeito Luciano Genese que tirou a selfie, né? O Luciano tirou a selfie. O Lucas do Beiradão está no meio, presidente da Câmara. E o vereador Jaelson também está ali. E muita gente, muita gente assistindo ao jogo. Obrigado pelo carinho. E por enquanto, essa turma aí está feliz, porque estão vendo o Pinheiro conseguir uma grande vitória aqui em São Luís. Primeiro tempo muito bem jogado no Estádio Castelão e vai vencendo pelo placar de 2 a 1 um. Mas ainda tem muito jogo pela frente. A bola vai rolar para esse segundo tempo já já. Está voltando o Felipe para fazer o seu trabalho de aquecimento. No, no campo de jogo, o goleiro do time do Pinheiro Atlético Clube também subindo. <laughs> com certeza, com certeza. Valeu, garoto. Obrigado pela participação aqui também. Turma também vindo aqui na cabine da TV Sampaio Pagbet para esse segundo tempo. Tem como separar só os gols para mostrar os gols do, do primeiro tempo, enquanto os jogadores não voltam. Para você que está acompanhando a nossa transmissão em todos os cantos do Brasil, mais de 4 mil aparelhos conectados. Na TV Sampaio, Pagbet, em todo o planeta. Você comigo aqui no YouTube. Transmissão com uma audiência gigante. A tendência no segundo tempo é chegar lá nos 10 mil. Jogadores do Sampaio Correia subindo, do, do time do Pinheiro Atlético Clube também. Vai começar o segundo tempo. A arbitragem do José Henrique, do José Henrique Azevedo Júnior foi muito boa. Não teve nenhum problema, não. A arbitragem tranquilo. Sampaio já volta com mudanças para esse segundo tempo. O tricolor volta com mudanças. Já já nós vamos confirmar quais serão essas mudanças que estarão acontecendo no time do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Temos mostrar os gols então do primeiro tempo para você que está acompanhando, Esse golaço do Dieguinho, ele passa pela marcação e manda a bola no canto. Felipe se estica, mas não consegue fazer a defesa. Primeiro gol do jogo, 1 a 0. O empate do Sampaio Corrêa veio aí no cruzamento do Adalto Júnior. Cabeçada do Gazão no ângulo. Belo gol também do Gabriel Gazão. Primeiro gol dele com a camisa do Sampaio Corrêa. E aí após o cruzamento do Matheus Rubens, ele tenta bater no gol, tem certeza. E aí o Dieguinho tava lá, a bola foi na área, ele mandou a bola para a rede, fazendo 2 a 1, um. três gols no primeiro tempo. Sampaio vai mexer. Segundo tempo já volta com mudanças o time do Sampaio Correio Futebol Clube. Para esse segundo tempo, o Talisson vai entrar com a camisa 22. Já vai ter mudanças, provavelmente o Evandro deve sair. Acredito que seja o Evandro o jogador a ser substituído pelo técnico Thiago Gomes. E o Pimentinha já volta para o segundo tempo. Pimentinha já volta. Para esse segundo tempo, vai jogar o segundo tempo inteiro, Pimentinha. Camisa 11 do time do Sampaio correr. Vem com aquilo que tem no banco de reservas ali de melhor. O Pimentinha para esse segundo tempo. Camisa 11 do Sampaio. Vamos ver no lugar de quem ele vai voltar, né? Quem é que é o jogador que vai deixar o campo de jogo para entrada do, do Pimentinha... Se ele vai tirar um jogador de marcação, se ele vai tirar alguém do setor ali de meio de campo. A placa tá daquele jeito, não deu pra... Confesso que não deu para ver. Vou tentar identificar aqui para você onde é que tá entrando o Thales. Ele tá vindo lá na esquerda. O, o Franklin voltou, voltou também o Cortez. E o Pimentinha também tá no campo de jogo. Já já nós vamos identificar essas modificações aí para você. O Eric Jordan, se puder, ele vai me ajudar também porque essa placa aqui da, da FMF não dá para ver, absolutamente não dá para ver. Saiu o Adalto Júnior, o Adalto Júnior saiu com a camisa 18, pelo menos eu não estou vendo mais o Adalto, então um dos jogadores a deixar o campo de jogo, e o Cláudio Cebolinha, isso né, Adalto Júnior e Cláudio Cebolinha, os dois jogadores que foram substituídos pelo Talisson e pelo Pimentinha, então Cláudio Cebolinha e Adalto Júnior deixando o campo de jogo no intervalo. Bola rolando. Começa o segundo tempo aqui no estádio do Castelão. E aí o Franklin domina, tá na metade do campo. Pinheiro Atlético Clube vai vencendo pelo placar de 2 a 1. Um. Esse aí é o Pimentinha. Do Pimentinha a bola vem na direita. Era para o Ferreira, cruzamento vem na grande área, sai do gol para pegar, tá lá Danilo, para fazer a defesa. Primeiros movimentos. Nesse segundo tempo de jogo, agora não chove mais em São Luís, uma chuva intermitente ao longo do dia inteiro, que atrapalhou muito a vinda do público para cá para o estádio Castelão, mas a TV Sampaio e Pagbet está junto com você, hein? Chegamos a ter quase 8 mil aparelhos conectados no primeiro tempo. Será que vamos bater essa meta no segundo tempo? Vamos juntos! Obrigado a todos vocês em todos os cantos do Brasil, acompanhando a nossa transmissão. Em especial hoje, os amigos em Pinheiro, Maranhão, ligados, curtindo o time da cidade, acompanhando o mais querido do Maranhão aqui na TV Sampaio, Pagbet. Tem lateral agora para ser cobrado de novo pelo Pinheiro. Próximo, inclusive, é o técnico Danilo Brito, ele aproveita para bater um papo. Se movimentou, Diego Vitor, evitou a saída de bola pela linha de fundo, traz para o meio. Ainda o Diego Vitor olhou para a área, poderia cruzar, faz o toque atrás. O Igor domina, Igor Sanches. E aí o Dieguinho tentou, Franklin conseguiu afastar. Bola no alto, Pimentinha tem que dividir com o Alisson, quase deu certo. E aí vem o Luiz Fernando conseguindo tirar pelo parque jogando para a lateral. Primeiros movimentos do segundo tempo, hein? Muitas emoções na segunda etapa. Vem chegando, vamos juntos. Toque na canhota, vai dominando por ali o Titi. Titi já chega lá na esquerda. Bola nas nice que saíram, Adalto Júnior e Cebolinha. Cruzamento na grande área. A bola vai chegando pro o mas não chega para ele. Quem vai lá é o Ferreira e manda a bola para fora. Antes do Baio tava lá o Ferreira. Teve a oportunidade, ó. Ele passa. Vai no primeiro pau, passando pelo Bruno Baio e acaba mandando a bola para fora. O Sampaio teve a chance logo no começo do segundo tempo. Sai jogando o time do Pinheiro Atlético Clube, Pedrinho, tem dois em cima, bola no meio, Neto, três na marcação, vai levando o Neto com velocidade, viu bem a presença do Dieguinho, ele é rápido, na realidade o Pedrinho, puxou para o pé direito, tentou a finalização, recuperação de bola mais uma vez do time do Sampaio, Talisson, deixa na esquerda, Edrian, tentou colocar velocidade, adiantou, não houve nada, reclamou de falta, arbitragem, manda seguir, lateral já cobrado pelo time do Pinheiro. Vitor Pereira, esse aí é o Alisson, faz o break, segura, chama para o jogo o Luiz Fernando, toca para ele, tenta adiantar a marcação, o time do Sampaio, escolou espaço lá na direita, recebendo por ali o Matheus Rubens, antecipação agora, lá atrás para tomar do Titi, Cortez, voltando com o Titi, aqui na direita esse aí é o Franklin, zagueirão tricolor vai levando, Observa a movimentação ainda ele, o Franklin. Vai lá na linha de defesa ainda com o Titi. Do Titi para o Cortês Cortes recebeu, parou, olhou, observou. Tem aberto o Adrian. Bola de primeira do Adrian. Talisson está dentro da área. Chega forte, a marcação Luiz Fernando. Talisson de novo. Tocou na esquerda. Adrian evitou a saída de bola, fez o cruzamento na grande área. Mandou nas mãos do goleiro Danilo. Pegou muito mal na bola dessa vez. A intenção dele era outra, né? Deu para perceber, ó. Quando ele domina, ele observa a movimentação na área e acaba mandando rasteiro. A intenção dele era mandar pelo alto para tentar o Baio ou o Ferreira. Cortês já tem a chance agora de sair jogando mais uma vez pelo time tricolor, só protege e ganha o um lateral. Rapidamente arremessou na frente, Thaleson. Recebeu, passou pelo Vitor Pereira, adiantou demais, teve que dividir, ganhou ali no primeiro momento, o os Rubens. Já tem aberto pedindo Diego Vitor. Bola para ele. Diego Vitor. Marcação do Cortês. Volta o jogo atrás. Neto, Rubens está do lado, preferiu Diego Vitor, agora sim o Rubens. Antecipação da defesa do Sampaio, Neto vai entrando, tá dentro da área, bateu no canto, a bola passa à esquerda do Felipe. Chegando com muito perigo de novo o Pinheiro Atlético Clube com o Neto, ó. Tabelinha pela direita, ele vem em velocidade, achou um espaço e conseguiu finalizar no canto, a bola foi para fora. Saída de bola do Tite agora com o Cortez. Edrian recebe. A tendência do jogo é isso. Sampaio vai para cima tentar um empate. Bola na ponta direita. Primeiro domínio do Pimentinha no jogo. A bola quicou, acabou enganando o Pimenta. Já vai para cima da marcação. Bom toque na entrada da área. Chamando para o jogo o Evandro Cruzamento. Vem para o bairro. A bola passa. Tira e tira bem. Tava lá o Alisson para afastar. Ferreira tava também tentando o lance. E aí vem contra-ataque do time do Pinheiro, Ó, É a tônica do segundo tempo. Franklin dessa vez conseguiu levar vantagem. A tônica do segundo tempo vai ser essa, o Sampaio tentando, buscando e o Pinheiro tentando explorar a velocidade do seu ataque, são jogadores rápidos. Um deles o Dieguinho, que já marcou dois gols no jogo de hoje. Tá chegando o Neto agora para a cobrança do escanteio. Franklin conseguiu uma chegada providencial do Franklin para fazer o corte. E aí, sem pressa nenhuma, vai lá o Neto. Chegando já pela direita. Igor Sanches. Olhou para a área. Tentou passar, não conseguiu. tá lá na marcação. Quem? Anderson Pimenta Pimentinha. E aí, tentou a tabelinha. A bola foi quadrada para o Pimenta, ele não conseguiu chegar. Abraçando o seregrafista Igor Mineiro. Valeu. Um abraço para o doutor Wendel Lopes. Está assistindo o jogo aqui na TV Sampaio Pagbet. A dona Magnólia está na madrugada de Portugal. Está na capital Lisboa. Lá em Lisboa já passamos da meia-noite. Meia-noite 28 lá em Lisboa, Portugal. Ela está assistindo a Bolívia, querida. E aqui vem o Neto. Dominando pela direita. Olhou para a área pode bater para o gol. Bateu no canto. Felipe amorteceu e conseguiu fazer a defesa. Neto resolveu aparecer no segundo tempo. Olha a jogada do Neto. Ó. Com três na marcação. Ele puxou para o pé direito, bateu. E o Felipe tá lá para fazer a defesa. Sampaio sai jogando de novo. Bom toque agora do Edrean. Edrean deixando para Gabriel Gazão. Toque de novo na esquerda, vai para a tentativa do cruzamento. O Tarcio levantou Bruno Baio! Tava sozinho o Bruno Baio, condição legal do jeito que ele gosta. Acabou mandando a bola para fora na melhor oportunidade do Bruno Baio no jogo. Subiu livre o Bruno Baio. Pois ele dá uma olhada para Edna, mas a condição era legal, não havia o a posição irregular do Bruno Baio na jogada. Ele acaba desperdiçando a oportunidade para empatar. Uma mensagem importante para você, quem apoia o futebol maranhense merece todo o nosso respeito, a PagBet além de ser a nossa patrocinadora master, agora também a patrocinadora da TV Sampaio PagBet, hein? Esse projeto que vai deixar você boliviano sempre por dentro do que acontece com o tricolor de São Pantaleão, por isso, quando pensar em fazer aquela fezinha para ganhar uma extra, aponte o seu celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e faça a sua aposta a partir de um real, também tem link lá no nosso chat ao vivo, vai lá! Pagbet.com. A Pagbet acertou, tá pago. Tem bola parada agora para o time do Pinheiro. Doutor Wendel tá dizendo: vamos virar. Valeu, doutor Wendel. Na bola agora, Matheus Rubens. Pegou mal na bola Matheus. Mandou longe. 6 mil aparelhos conectados mais uma vez. Nossa meta é chegar a 8 mil. Vamos lá. Será que vamos bater o nosso recorde da Copa do Nordeste? Onde tivemos 70 mil visualizações aqui no canal oficial do Sampaio Correia. Vem comigo! Toque na esquerda de novo do Cortez. Viu a presença do Adrian. Adrian tentou a jogada individual, já foi facilmente dominado. Recuperação do time do Pinheiro. Sai jogando o Matheus Rubens, adiantou, perdeu. Recuperação do Sampaio, Thaleson. E aí vem o Diego Vitor ajudando na marcação, o atacante. A bola acaba indo para fora. Lateral cobrado rapidinho. Meio campo com Gabriel Gazão. Abertura vem aqui na direita para Evandro. Do Evandro para Pimentinha. Pimentinha recebe. Marcação tripla em cima do Pimenta, por isso ele tocou para Evandro. Evandro buscou a melhor opção. Esse aí é o último jogador, jogador mais recuado do Sampaio, com exceção do Felipe. Cortês. Devolução agora do Gabriel Gazão. Correu Cortês para tentar evitar a saída de bola pela linha de lado e não consegue. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet. Porque acertou, tá pago! Muita bola pra rolar. Quase 10 minutos apenas desse segundo tempo. Lembrando que na próxima quarta-feira tem a estreia da Bolívia Querida na Copa do Brasil, o Maitá e Sampaio Correia. E a qualidade da nossa internet qual é? Arroba Nordeste. Contrate agora. 98, nosso código de área 31815786. Recuperação de bola novamente da equipe tricolor. Primeiro tempo com a tônica, segundo tempo, perdão, com a tônica do primeiro. O Pac se defendendo, tem a vantagem no placar e o Sampaio vai tentando criar as jogadas. Domínio no meio de campo através do Gazão. Titi, tentativa de lançamento na frente, era para o Pimentinha. Bloqueia a defesa do time do Pinheiro. Lucas Santelena recuperou, toca lá na direita para Diego Vitor. Tem dois em cima ainda o Diego Vitor com ela, parando, olhando. Talisson tá em cima, Diego Vitor vai buscar espaço para cruzamento. Ainda ele com a bola. Talisson foi lá e tomou. E aí depois levou um toque por baixo ali do Diego Vitor. A falta foi marcada. Cobrou rápido o Sampaio, tem pressa. Afinal de contas vai perdendo o jogo por 2 a 1. Um. Tá ali o Franklin. Boa bola pro Pimenta. Pimenta esticou o pé, mas não conseguiu dominar e ele reclama do passe mal executado pelo zagueiro. E aí o Franklin Tocou a bola do lado, Pimentinha reclamou, a bola vai saindo em lateral. Toque no meio de campo, recebendo por ali o Lucas Santelena, podendo inclusive finalizar. Prefere o toque curto ali na frente. Vitor Pereira, Lucas Santelena vai tentar de fora, mandou longe. Tiro de meta, mais um. E aí o Felipe tem pressa mais uma vez na saída de bola. Sai jogando com o Franklin. Franklin domina, observou a movimentação. O Felipe vai ser apertado, é obrigado a tocar no meio. Gabriel Gazão chamou na esquerda o Cortês. Cortez já tá lá, recebe, olha para frente, pode tentar o um lançamento. Boa bola agora no meio para o Ferreira. A bola passou o Ferreira, acreditou que ela não ia passar, sofreu falta. Falta cometida ali no meio-campo. Tem pressa, cobra rápido. Deixou na direita. Recebeu o Evandro. Boa bola agora com a Pimentinha. Pimentinha recebe, passou pela marcação, vai lá Pimentinha, passou de novo na sequência, adiantou demais e perdeu. Vitor Pereira, deixando o Neto. Lá do outro lado tem o Diego Vitor livre, sozinho o Diego Vitor Ele prefere o toque para o Vitor Pereira O Vitor Pereira trouxe para o meio Abriu aqui na esquerda, recebeu o Pedrinho De novo para o Vitor Pereira Buscou a finalização, bateu na zaga O Paque ainda tenta na esquerda E o Santos bateu direto pro gol, a bola vai para fora tava livre do outro lado o Diego Vitor Se o Vitor Pereira vira o jogo para lá O Diego Vitor que você acompanha lá na direita, ó Poderia ter levado mais perigo e o Sampaio sai para o jogo de novo. Chegando quase a marca de 13 minutos desse segundo tempo. Essa transmissão é um oferecimento da PagBet, patrocinadora master da Bolívia, querido Sampaio Correa. E que agora está aqui em parceria com a TV Sampaio PagBet. Domínio na esquerda, Adriano levou, perdeu. Na sequência, a arbitragem está parando e marcando uma falta em cima dele. Tem mais dois jogadores ali que foram chamados pelo técnico Thiago Gomes. Um deles é o Thiago Rosa. Pode entrar daqui a pouco. Franklin, Pimentinha voltou com Franklin. Impressionante a marcação em cima do Pimenta. 3, 4, sempre ali na expectativa da bola chegar. Cortês. Pimentinha tá aberto do outro lado pela esquerda. Boa bola dentro da área, ajeitou, toque pro baio, girou, bateu no canto. Pega bem o Danilo. Tá lá o Danilo para fazer a defesa no chute do Bruno Baio. Você vai ver de novo, ó. Girou. Bonito o Bruno Baio no meio. Talisson toca a bola, vem pro Bruno Baio, Ferreira tava do lado. E a finalização vai para a defesa do Danilo. A defesa tranquila do goleiro do, do Pac na, na finalização do centroavante do Sampaio Corrêa. A bola volta agora aqui no meio de campo dominada pelo Titi. Gazão, recebe. Tentou enfiada de bola, perdeu. Recuperação através do Vitor Pereira. E aí ele tem o Neto. Neto vem, na direita, recebendo tentou a jogada na entrada da área para o Pedrinho. O Pedrinho foi em velocidade em direção à área. Sofre uma falta perigosíssima na entrada da área. Ó. Fiada de bola do Neto. O Titi acaba cometendo a falta. Falta para o Pac cobrar. O Pac tem um batedor muito bom que é o Neto. Inclusive o gol do Pac em Pinheiro no, no jogo. Do primeiro turno foi de falta. Ele fez 1 a 0. Na oportunidade, a falta era mais pelo lado esquerdo. Essa aí está lá pela direita. Ele pode optar pelo cruzamento. Defesa do Sampaio está atenta ali. Está se fechando. O Bruno Bai voltou também para ajudar. Barreira do Sampaio correr ali na entrada da área. É uma falta perigosíssima. O Neto saiu da bola. Santa Helena também tá ali. Aliás, o Matheus Rubens, para ser justo. Mas é o Neto que vai para cobrança, ó. Bateu direto pro gol dessa vez. Ele pegou mal, mandou para fora. Tiro de meta para Bolívia, querida. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet porque acertou. tá pago. Quase 7 mil aparelhos conectados aqui na TV Sampaio PagBet. Titi, domina, tenta sair pro jogo. Olha para o lado, tinha o Franklin. Recebeu o zagueiro Franklin. Pimentinha ameaçou ir. E aí ele não lançou. Volta o jogo lá atrás para o Titi. Busca a melhor opção. Toca na canhota. Cortês. Recebe o Cortês. O Edrian tá aberto. Tá recebendo muita bola o Edrian. Cortês fez o passe errado. E aí tem que consertar. Volta o jogo, recomeça tudo para o Titi. Titi domina. Toca na frente, passa por elevação. para o Edrian. Estava muito longe o Edrian. Facilitou a cobertura da defesa do time do Pinheiro. Luiz Fernando. E aí o toque do Luiz Fernando é lá atrás, ó. Chega o Danilo. Sampaio e Paque que fizeram uma semifinal de campeonato estadual recente, decidida nos pênaltis aqui no estádio do Castelão, depois de dois empates em 0 a 0 Vitor Pereira estava do lado, a jogada era do Pedrinho. Agora sim a abertura do Vitor Pereira. Lá na esquerda. Matheus Rubens encontrou aqui na canhota o Igor Sanches, se livrou da marcação do Pimenta, deixou com o Lucas Santelena, toque para Dieguin, Vem primeiro ali o Evandro, na cobertura ganha, cai, tenta levantar a arbitragem, está parando e marcando a falta. É falta para ser batida pelo Sampaio Correia, que vai mexer de novo. Vai mexer de novo o time do Sampaio. Entrando o Thiago Rosa, Tá saindo o Cortez, para entrada do Thiago Rosa com a camisa 16. E vai ter mais uma modificação. Thiago Rosa entrou no lugar do cor 3, entrando com a camisa 16. E também o jogador 23, que é o Dimas. Jogador revelado na base da equipe tricolor. tá deixando campo o campo Evandro, com a camisa 15. Vamos acompanhar o posicionamento. O Ferreira já está caindo aqui para o lado direito. O Dimas está mais adiantado, vai jogar como atacante para tentar quebrar a linha do Pinheiro Atlético Clube. Vai mexendo do jeito que pode. O PAC até agora não tem movimentação de mudança. Por enquanto vai dando tudo certo para o time da Baixada Maranhense que vai vencendo o jogo por 2 a 1 um. Pedrinho. tá ali na marcação. Adiantou. Por baixo vem o Franklin. Recuperação de bola no meio do Gazão. Franklin tenta avançar. Falta cometida em cima do Franklin. Quase 18 minutos de bola rolando para esse segundo tempo de jogo. Está indo no detalhe para você o Ferreira caído. Aguardando a entrada do departamento médico. O Ferreira pedir atendimento nesse momento do jogo. É porque a situação não tá, não tá legal, ó. Já tem pedido de mudança. E aí preocupa pra Copa do Brasil na semana que vem. O capitão sai. Tomara que esteja saindo para pra que aconteça uma precaução em relação ao um não agravamento de lesão. O jogador importantíssimo do Sampaio Correr Futebol Clube, Vamos ficar atentos. Ó. O Ferreira dá uma. Dá uma desabada ali, vai sair na marca. Todo cuidado com o capitão da equipe tricolor. Porque na quarta-feira tem o um jogo do ano um jogo que representa, inclusive, a temporada para o Sampaio Correr. tá o Ferreira saindo, vou ficar atento aqui. Ele, de forma preocupante, ele coloca a mão na cabeça. Jogador muito experiente, Ferreira. Tomara que não seja nada de mais grave. Amanhã, claro, ele vai ser avaliado. Entrando o Gustavo Simões. Ele fez o gol da vitória, lá em Pinheiro, no estádio Costa Rodrigues. O Pac que vai devolvendo o placar do jogo do Costa Rodrigues, que terminou 2 a 1 para o Sampar. Então mais uma mudança, saiu Ferreira, Tá dando uma pisadinha ali o Ferreira, tomara que tenha sido só a pancada e nada de mais grave com o Ferreira. Mas o capitão está preocupado, está preocupado o capitão, dá para perceber ali a preocupação, Saída de bola agora do time do Sampaio. Toque do Thiago Rosa no meio pra Gazão. Gazão encontrou aqui na ponta o Dimas. Dimas recebe. Pimentinha já tá aberto. O Bahia tá dentro da área. Ele não cruza. Toca no meio. Meio que na fogueira ali pro Titi. Titi para Franklin. Franklin tem liberdade para avançar. Vai trazendo pela direita. Pimentinha tá aberto pedindo. Dimas tentou o toque pro Pimentinha. A bola acaba saindo pela linha de lado. Vai ter lateral agora para cobrar o time do Pinheiro Atlético Clube. Movimentação ali do... Igor Sanches, não tem pressa nenhuma o Igor Sanches para a cobrança. Quase 20 minutos desse segundo tempo já. Já vamos para praticamente metade desse segundo tempo, segue 2 a 1 um para o Parque. Tentando de novo chegar aqui pela direita, Pedrinho dominando, se livrando da marcação, Diego Vitor está aberto, livre lá do outro lado, de cabeça apareceu bem. O Thiago Rosa para tirar, mas a bola voltou com o Dieguinho. Thiago Rosa vai lá, consegue sair jogando pelo time do Sampaio correr. E aí o toque era na frente, não estava atento não o Gustavo Simões. Na sequência pintou a falta em cima do Thiago Rosa. Falta para Bolívia querida cobrar. Vai cobrar rapidinho ali o Gazão, toca curto no meio, chamando para o jogo o Thalisson. Thiago Rosa já fez a abertura na esquerda, ele toca pro Edrian. Edrian recebe, vai tentar de novo a jogada individual. Bruno Bai tá dentro da área. Cruzamento vem ali na entrada da área, o Santa Helena tá lá para tirar. E na sequência o Neto domina, ajeitou de cabeça. Sozinho na frente o Dieguinho, passa é para ele. Franklin dessa vez consegue levar melhor. Sai jogando com o goleiro Felipe. Do Felipe a bola vai de novo lá na quarta zaga. Lado esquerdo da defesa o Titi. Jogador que pertence ao Guarani, está emprestado para a Bolívia, querida. Faz o toque na esquerda outra vez, buscando o Thiago Rosa. Consegue se livrar da marcação, Adriano Tava aberto. Toca no meio, Thaleson recebe, pode tentar invadir. Penetração pelo meio agora do Gustavo Simões. Bruno Baio tentou a tabela, saiu jogando a defesa. Voltou ainda para o Sampaio. Edrian fez o cruzamento na grande área, a bola vai passando, tirou a defesa do time do Pinheiro Atlético Clube. Alisson tava lá para afastar. E aí a bola volta dominada aqui no meio. Tentou sair jogando por ali. O Pedrinho. Sampaio já tomou. Vem de novo. Thiago Rosa. Para Thalisson. Vai no jogo de paciência o time tricolor. Pimentinha recebe do jeito que ele gosta, puxou para o pé esquerdo. Que bola, Gustavo Simões finalizou! Danilo! Chegou do jeito que o torcedor tricolor espera. Uma grande defesa do Danilo. Que bola do Pimenta. Finalização do Gustavo Simões, a bola já ia passando, o Danilo conseguiu voltar para fazer a defesa. Lance mais perigoso do segundo tempo até aqui para a Bolívia, querido. Ó. Chegou bem ali o time tricolor. E aí o parque vai tentando contra-ataque. De novo com o Pedrinho. Pedrinho está ali na marcação. Dimas está em cima. Arbitragem para e marca a falta em favor do time do Pinheiro Atlético Clube. Aqui pelo lado esquerdo de ataque da equipe, tri... da equipe do... do tricolor. Também é tricolor o nosso Pinheiro Atlético Clube. Time fundado nos anos 90, história marcante nos anos 90, onde o Zé Genés teve uma participação muito importante na história do Pinheiro Atlético Clube lá nos anos 90, e ele voltou agora com o Luciano em 2017, completando o sétimo ano na primeira divisão do futebol do Estado. Neto faz o toque na esquerda, tentativa do cruzamento do Igor Santos. Felipe rebateu, tirou. Ela voltou ainda com o Sampaio. Recuperação de bola novamente do Pedrinho. No meio tem o Lucas Santelena. Do Lucas Santelena a bola vem para o Alisson. Matheus Rubens. Abertura na ponta Diego Vitor. Paque também não mexe. Vai mantendo o time que começou desde o primeiro tempo. Alguns jogadores ali no trabalho de aquecimento. O Danilo Brito literalmente está naquela. Time que está ganhando não se mexe. Mandou agora dar uma ampliada no aquecimento dos jogadores ali. Provavelmente daqui a pouco vamos ter mudança. Sampaio já fez várias mudanças. Diego Vitor vai dominando na ponta direita. Busca espaço para o cruzamento. Forte a marcação em cima dele ali. Da equipe tricolor. A bola volta. A recuperação de Sampaio. Vai saindo para o jogo. Domínio do Thalisson. Conseguiu trazer para o meio. Chamou Gustavo Simões. tá aberto pedindo o Pimentinha. Já recebeu o Pimentinha. Agora tem liberdade para avançar. Só o Igor Santos na marcação. Trouxe para o meio. Faz o cruzamento buscando o Bruno Baio. Tirou o Luiz Fernando. Voltou para o time do Sampaio. Mandou de primeiro o Adriano. Pega Danilo. tá lá no no gol do Pac para fazer a defesa do Danilo. Ó. Pimentinha tentava o Bruno Baio. Bloqueio do Luiz Fernando. E aí a finalização do Adriano de primeira. Para a defesa do Danilo. O Mangueirão vai... Ele deu uma olhada em algum jogador ali para ver se estava tendo algum problema. Já manda colocar a bola de novo em jogo com o goleiro Danilo do time do Pinheiro. Que vai mexer duas vezes. Daqui a pouco tem duas mudanças no time do Pinheiro Atlético Clube. Vem aí o Felipe Cauã. Zagueiro que pertence ao time do Sampaio correr E o Robson 18. Atacante. Outro atacante muito rápido. Que está ali na beira do campo para entrar. Pedrinho. Toque na direita, recebeu Matheus Rubens. Abertura para Diego Vitor. Ele recebe, ameaçou o cruzamento. Volta o jogo com o Matheus Rubens. No meio de campo tem Vitor Pereira. E aí ele começa tudo lá atrás para Alisson. Do Alisson, toque é para o Danilo. De pé direito Danilo vai tentar sair jogando. Bola alta, está ali o Franklin, só na expectativa. A bola vai passando para Felipe. Do Felipe, o toque é no meio de campo. Quem recebe sai jogando é o Titi. Tem liberdade para avançar. Chamando o Thaleson para o jogo. Na ponta esquerda, Adriano recebe. Tem quatro na marcação. Ele consegue passar, mas sofre falta. Falta para o Sampaio correr a cobrar. Vamos ver se vai bater rápido. Bateu rápido, toco curta. Chamou o Gazão. Agora com o Gustavo Simões. O José Henrique Azevedo Júnior tá mandando voltar a cobrança. E aí o Sampaio não quer jogar essa bola para pra frente. Não vai autorizar a mudança. Ainda não. Acho que vai autorizar agora a mudança. Vai autorizar agora a mudança? Mudança de zagueiro. Está saindo o Alisson para entrada do Felipe Cauã. Mudança lá na defesa. O Felipe Cauã tem a camisa 13. E o Robson vai entrar. O Robson, natural da cidade de, de Bacuri. Conterrâneo do, do Edgar, o coveiro. Inclusive, deve estar assistindo o jogo do Sampaio Correndo. Deve estar acompanhando a partida lá na cidade de Bacuri. Ele que é natural de Apicumassu Maranhão. Tá aí, ó. No detalhe para você: O Felipe Cauã. E também a entrada do outro jogador. Só entra entrar os dois. E aí o Pimentinha tá dentro da área. Pode pintar o gol. Jogada boa do Pimentinha. Pênalti! Pênalti pro Sampaio Correia em cima do Pimentinha lá na esquerda, ó. Ele domina. Encara a marcação. O Igor Sanji tira o pé para não fazer o pênalti. E aí, ele faz a finta para cima do zagueiro do Pinheiro, que quando tenta tirar o pé, não dá mais. Acaba cometendo o pênalti, Luiz Fernando, em cima do Pimentinha. Nem reclama muito o time do Pinheiro Atlético Clube. Você observa que não tem muita reclamação. Vamos mostrar mais uma vez o lance para o torcedor que está acompanhando. Pimentinha passar. E é muito rápido o Pimentinha. Ó. O Igor Sanches sai. E aí, o traço do Pimenta, o Luiz Fernando não consegue tirar o pé da jogada na jogada rápida do Pimentinha. Você observa inclusive quase não tem reclamação dos jogadores do Pinheiro Atlético Clube. Pênalti em favor do Sampaio Corrêa. e tá lá o Gustavo Simões para cobrança. Vai ter a oportunidade de empatar o jogo mais uma vez o time do Sampaio Corrêa. Quase 28 minutos desse segundo tempo de jogo. O goleiro Danilo tá ali recebe as orientações do árbitro da partida. O José Henrique Azevedo Júnior e o Bruno Baio pediu a bola. Vai bater o Bruno Baio. É ele quem vai para a cobrança do pênalti. Bruno Baio cobrou pênalti na disputa contra o Potiguar e guardou. Deixou dele. Pegou a bola ali o Bruno Baio. Torcedor tricolor tá atento, torcida do Sampaio correndo setores setor 5 e 6 do estádio Castelão do lado oposto. Bruno Baio contra Danilo. 2 a 1 jogo aqui no estádio Castelão. Autorizado Bruno Baio, partiu pé direito na bola, bateu! Gol! Da Bolívia querida! Bruno Baio! Mais uma vez Bruno Baio no Campeonato Maranhense. Cinco vezes Bruno Baio no estadual. O artilheiro tricolor cobrando o pênalti com categoria. Goleiro no lado. A bola lá do outro. E o torcedor do Sampaio Correia comemorando. Empata o jogo Sampaio Correia. Aos 28 minutos do segundo tempo. Sampaio 2 para o PAC aqui no estádio do Castelão Bruno Baio marca mais um cobrança com extrema categoria do, do Bruno Baio fazendo o gol de empate 2 a 2 4 gols aqui no estádio do Castelão e você acompanhando tudo ao vivo na TV Sampaio Paguebete. e aí o Pinheiro vai tentando ó. chegando Diego Vitor na direita para o Matheus Rubens, cruzamento perigoso. Felipe tirou a cabeçada para o centro da área. Franklin! Salvou o Franklin! Numa jogada de perigo. Quase o filme do primeiro tempo se repete. Mas agora quem tem o contra-ataque é o Sampaio. Adrian puxou para a direita, bateu pro gol, a bola desviou e vai para fora! Ou não bateu em ninguém, a bola foi direto para fora, o chute do Adrian. Parecia que tinha desviado, ele puxa para o pé direito, bate. A bola passou pelo Bruno Baio. Bateu no Bruno Baio, dá uma desviada no próprio jogador da equipe do Sampaio Corrêa. Por isso é tiro de meta. Favorável ao Pinheiro Atlético Clube. 30 minutos do segundo tempo. Bom jogo, bom teste para a Bolívia, querida. Antes da estreia na Copa do Brasil. E aí o Bruno Baio estava um pouco adiantado, marcado impedimento. 7.300 aparelhos conectados. Eu quero mil. vamos lá. Universo Tricolor, você na Baixada Maranhense também acompanhando a transmissão. Vamos juntos, espalhe o link. Vamos ter mais de 15 minutos de muita emoção aqui no Estádio do Castelão para você. Já foram quatro gols, quatro belos gols aqui no Estádio do Castelão. E você acompanhando tudo ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Tricolor foi buscar o um empate duas vezes. Time do Pac honrando. Essa tradição já de sete anos na primeira divisão, fazendo mais um jogo duro aqui em São Luís contra o Sampaio Corrêa. Tá aí o Thalisson. Toque no meio do Gazão. Gazão faz o toque na frente pro Titi. Titi se manda. Quem tá por lá? É o Thiago Rosa. Foi no fundo, buscou o cruzamento. A bola passa por todo mundo coloca para fora o Igor Sanches, virou a chavinha, momento do Sampaio, Pimentinha vai lá para a cobrança, era para bater rápido, ele deixou, Gustavo Simões agora tá lá próximo da bola para levantar, para jogar na grande área, a Edna pede para ele colocar a bola no local correto, 31 minutos desse segundo tempo, o Sampaio empatou, Vai tentar agora a virada, Gustavo Simões. Cruzamento vem perigoso, a bola vai passando por todo mundo. Furou o zagueiro, voltou. Cruzamento na grande área do cabeçada de dada pra fora. Titi apareceu ali pra cabeça. Quase marcando o gol da virada do Sampaio. Correndo, Castelão, ó. Adriano cruza. Titi é sempre muito perigoso dentro da área, o zagueiro Titi. E aí mandou a bola para fora, tiro de meta que já está próximo da bola ali o Danilo para cobrar. Você quer ajudar a fortalecer o nosso canal TV Sampaio Pagbet? É de graça, hein? Basta você se inscrever aqui no nosso canal. Pinheiro chegando de novo. Outra vez ali na frente, agora com o Robson. Recuperação de bola da equipe do Sampaio Correa, tava lá o Dimas. Paque volta, Robson dois na marcação, ele é rápido, passou pelo Dimas, deixou pro Neto. Neto recolheu, tem três na marcação. Igor Sanches faz o cruzamento. Felipe sai do gol e pega pelo time do Sampaio Correia. E aí tem pressa o goleiro Felipe, ó. Boa bola do Felipe pro Adrian, Adriano recebeu, vai no mano a mano. Já passou pelo Matheus Rubens, vai em direção à grande área, imprimiu velocidade, derrubado. O Adrian reclamou, a arbitragem tá mandando o jogo seguir. Tiro de meta para ser cobrado pelo time do Pinheiro. O Edrean está ali reclamando. Coloca as mãos na cabeça. Vamos acompanhar o lance aí. Jogada do Edrean com o Luiz Fernando de novo ali na jogada. O Edrian reclama. Jogadores da equipe do Sampaio Correia também reclamam. E também não reclamam muito. Você observa mais uma vez aí a jogada. O Edrean. O Luiz Fernando estava lá na marcação. A bola acaba saindo. Pela linha de fundo em tiro de meta. E o jogo já tá rolando. Com o lateral para ser cobrado pelo time do Pinheiro Atlético Clube. Houve aquela reclamação, mas não foi uma reclamação assim muito assintosa, né? Jogadores não discordaram muito da marcação da arbitragem. E aí vem de novo o Sampaio. Pimentinha. Por baixo tem um toque na bola. Bateu por último no Pimenta. A Edna estava em cima, tá marcando o lateral pro Pinheiro Atlético Clube. Para desespero ali da comissão técnica do Sampaio Corrêa. Quase 34 minutos desse segundo tempo. Eu avisei você, fica aqui que o jogo vai ser bom. Vai ter emoção até o final. E aí, como é que foi a tua aposta, hein? Aposta na vitória de quem? Do Sampaio Correia? Tá 2 a 2. Tem muito jogo. Chegando de novo ali para tentar dominar no meio de campo, Lucas Santelena. Ele se livra da marcação, por baixo vem bem na marcação ali o Gustavo Simões, insistiu, tentou chegar Lucas Santelena jogou para frente, tava lá o Franklin zagueiro no meio de campo e aí o Neto conseguiu driblar, boa bola na esquerda, vai chegando com perigo, Robson aprontando a fumaça, ele entrou agora há pouco, tá descansado. Encarou bem a marcação do Dimas por baixo. Chegou tomando, Thales. Tá e aí tem contra-ataque do time do Sampaio. Edrian tá livre na esquerda. Ele preferiu Pimentinha, do jeito que ele gosta. Pimentinha dominou na ponta direita. Encarou a marcação do Felipe Cauã. Trouxe pro meio. Jogada individual. E tortou o zagueiro. Felipe Cauã tentou o um cruzamento. Não conseguiu. A bola voltou ainda pro Sampaio correr. Cruzamento do Gustavo Simões, abitou o gol, a bola passou pelo Edré! Atravessa toda a extensão da grande área e vai ficando com o time do Pinheiro, que tenta sair jogando em velocidade. Bom jogo no Castelão. Bola esticada lá na ponta, é pro Dieguinho. Chega tirando o Titi, recuperando a bola pelo time tricolor. 35 minutos desse segundo tempo. E sabe por que a transmissão Está acontecendo para você por causa da Pagbet, hein? A Pagbet tá com a gente, patrocinador Master do Sampaio Correr. Então aponta o teu celular aí pro QR Code, faz o teu cadastro, se já tem, login e senha, e vamos juntos. Acertou tá pago. Pimentinha lançado, ponta esquerda, tenta a jogada individual. A bola bateu no Igor Sanches e saiu pela linha de fundo. Tem escanteio para ser cobrado de novo pelo time tricolor. Reta final de muita emoção. Sampaio vai para frente, vai para cima. O Pinheiro tá atrás, mas tem um ataque muito rápido. Não é à toa que Só perdeu um jogo até aqui no Campeonato Estadual. Tá mostrando por quê? Exatamente o Sampaio correr lá no primeiro turno. Cobrança agora do Gustavo Simões. Levantamento vem no segundo pau. Bola vai passando, o jogador do Sampaio correu, reclama que foi empurrado. Manda seguir. Voltou para Thiago Rosa. Cruzamento na grande área. Sobe tira de cabeça o Luiz Fernando. Ela fica de novo dominada no meio. Tiago Rosa deixou. Meio de campo com o Dimas. Teve que vir buscar outra vez aqui o Gustavo Simões. Olhou para a área, chamou o Bruno Baio. Cruzamento para ele, o goleiro saiu. E pegou a bola fora da área. o goleiro do time do Pinheiro Atlético Clube. Perdeu a noção de espaço ali. O Danilo leva cartão amarelo. O goleiro do time do Pinheiro Atlético Clube. Lance engraçado, inclusive, do, do Danilo. Olha aí o Danilo, ó perdeu totalmente a noção de espaço. Tem um contrão ali do Bruno Baio. Ele dá um salto, ele vai muito alto. Mas pega muito, mas muito fora da área o goleiro do time do Pinheiro Atlético Clube. E aí tem aquele, agarra, agarra, empurra, empurra desnecessário ali. Mostra mais uma vez aí, Videomaker. Olha só como pegou o goleiro Danilo. Ele perde totalmente a noção, ele poderia ter dado um soco na bola. Preferiu pegar. Aí, não pode. Aí a é bola fora da área. Esse ano tá tá demais, hein? Esse ano tem jogador que vai lá bater na bola dentro da área e comete pênalti com a bola na mão do goleiro dele. Ele vai lá agradecer a defesa e comete o pênalti. E agora essa defesa aí na meia lua da grande área e acaba proporcionando uma ótima chance. Tiro livre indireto, hein? Para que você entenda a regra. A regra essa essa jogada ela acaba se tornando um, um, uma espécie de falta técnica ali uma... é um tiro livre indireto sampaio não pode bater direto e aí você vai lá para cobrança ó tá ali o, o titi tá também o gustavo simões próximo da bola vai lá para a batida gustavo simões e o titi Autorizado. Partiu Gustavo Simões bateu na barreira, a bola vai direto para fora. Só fazendo a correção. Pode sim bater direto já. Antes não podia nesse tipo de falta não. Hoje já pode. Por isso inclusive o jogador do Sampaio bate direto, ó. Gustavo Simões. E foi sinalizada a a cobrança pelo árbitro do jogo, tanto que ele não levantou os braços. Então, falta normal. Já cobrado o escanteio pelo time do Sampaio. Ela volta ali. Com o Thiago Rosa e na sequência, a falta. Fazendo essa correção para você imediatamente, né? para não ficar errado. Falta que poderia ter sido batida direto. E foi direto a cobrança feita pelo jogador do time do Sampaio Correia. E aí tem mais duas mudanças no time do, do Pinheiro Atlético Clube. Vai entrar o 19 Matheus e o 17 Manrique. O Manrique, que foi o carrasco do, do Maranhão Atlético lá, fez dois gols, um empate por 2 a 2 e o Mateu com a camisa 19 também está entrando Manrique e Mateu entrando em campo agora aos 39 minutos desse segundo tempo falando de arbitragem, até aqui o José Henrique Azevedo Júnior sem nenhum problema vai conduzindo uma partida muito difícil, tem um jogador do time do Pinheiro tá caído ali no meio campo, vai ser substituído também e os dois jogadores ali o Manrique e o Mateu aguardando para entrar estão na lateral do campo Tá ali, ó. Matheus já entrou, porque já tivemos um dos jogadores deixando o campo de jogo. O Manrique. O Manrique, não, perdão, o Dieguinho. O cara que fez dois gols hoje em favor do time do, do Pinheiro Atlético Clube. Cumprimentado ali pelos companheiros e. O outro jogador é o Neto que leva inclusive o cartão amarelo, dispensou a marca para sair e leva cartão amarelo o Neto que é jogador do Sampaio Corrêa, o Neto tem uma história legal no Sampaio Corrêa, ele esteve no time do Sampaio Corrêa que subiu em 2019 da Série C pra Série B do Campeonato Nacional tem seu um nome marcado na história do mais querido do Maranhão e é hoje esse novo momento do Pinheiro Atlético Clube o principal jogador do Pinheiro Atlético Clube ao lado do Márcio Diogo essa nova fase do time do Pinheiro Atlético Clube. Deixando o campo de jogo. E aí ele aproveita ali para tirar uma satisfação com a bandeira, o Neto. Mas já é puxado pelos companheiros. Segue o jogo. 41 minutos. Tem jogo ainda. Lançamento na frente, desvio de cabeça do Mateu. A bola volta ainda, dominada pelo Sampaio Corrêa, está por ali. O Thiago Rosa. Bola esticada, Adrian. Subiu de cabeça para tirar o Luiz Fernando. Matheus Rubens recebe. Olhou no meio. Tentativa de passe do Vitor Pereira. E a bola vai virando. Felipe. Saiu jogando errado. O Felipe agora, ainda bem que a bola chegou aqui do lado esquerdo. Não complicou. O Dimas está por ali. Tem dois jogadores do time do Pinheiro Atlético Clube. Buscando o domínio da bola. Ela acabou saindo pela linha de lado. Pinheiro vai tentar vai tentar jogar essa bola lá na grande área. Está ajeitando ali com cuidado. Lateral esquerdo, Igor Sanches. Movimentação grande dentro da área. Igor Sanches está ali. Arremesso perigoso. Ele levantou. Segundo palco, ela vai viajando. Franklin tirou. Voltou pro Vitor Pereira. Pegou mal o Vitor Pereira. A bola atravessou a extensão da grande área. Vai lá na ponta. Robson. Tentou avançar o Robson. E ganhou o um escanteio. Vai ter escanteio o time do Pinheiro Atlético Clube. Vai ter Escanteio agora para o time do Pinheiro, abraçando meu amigo Eider. lá do Parque Chalum acompanhando a transmissão. E aí o Pinheiro aproveita para ganhar um tempo também. Mais um jogador caído, reta final do jogo, 42 minutos e meio. Com esse resultado o Sampaio vai empatando pela primeira vez no campeonato. O Sampaio ainda não empatou. Do outro lado o Rei dos Empates. O Parque vai chegando ao seu sexto empate na competição. Vem até agora com cinco empates e uma vitória. Apenas uma derrota no jogo contra o Sampaio lá no primeiro turno. Cruzamento na grande área, levantamento vem perigoso, a bola vai viajando. Subiu de cabeça, jogou para a área. Tentativa foi ali no setor de ataque do zagueiro Luiz Fernando. A bola volta a ser interceptada pela defesa do time do Sampaio Corrêa. Aí está voltando ali jogador do Pinheiro Atlético, Clube Igor Santos, após atendimento. E vai ter bola de novo para ser jogada na área. Mais uma oportunidade. Temos mais de 8 mil aparelhos conectados, hein? Quase mil e 8.400. Faltando um pouquinho para a meta de 9 mil. Vamos bater essa meta. Vai chegando, reta final. Arremesso do Vitor Pereira dentro da área. Tirou a defesa do Sampaio Correr. Ela vai ficando ali com Gustavo Simões. Dominou, Adriana Tentou puxar o contra-ataque. Sofre falta, Adrian. Arbitragem para e marca a falta jogadores do time do Pinheiro Atlético Clube jogam a bola pra frente tá sendo punido com cartão amarelo o Matheus Rubens, 22 do PAC o rápido o time do Sampaio Correa quase 44 minutos desse segundo tempo vai descendo o time tricolor recebeu a bola ali na esquerda bom passe Thiago Rosa recebeu o cruzamento tentando o Bruno Baio, tirou a defesa vai brigar por ela de novo o Gazão chega primeiro, toca na bola Faz um bom jogo o julgazão, hein? Inclusive marcou o primeiro gol do Sampaio Correa. Abertura aqui pro Pimentinha. Pimentinha domina, tem dois em cima. Aí do Pimenta, bolão para Gustavo Simões. Ele tocou muito forte. Na bola facilitou o trabalho do Felipe Cauã, que vem na proteção e manda essa bola para fora. É tiro de meta para ser cobrado pela equipe do Pac. Danilo tá ali. Essa transmissão oferecimento da PagBet, patrocinadora Master do Sampaio Correr, E que agora está em parceria com a gente aqui na TV Sampaio PagBet. Então você que está aí nos assistindo já sabe, hein? Pensou em fazer uma fezinha? Tem aquele palpite certeiro? Aponta aí o celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e fature aquela graninha extra. Você pode apostar a partir de um real e o saque pode ser feito via Pix na hora. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pague Porque acertou. Tá pago. Chegando de novo o time do Pinheiro. Diego Vito tem três em cima. Reclamou de falta. A arbitragem mandou seguir. Voltou pro Robson. Quem tá ali é o Manrique, ele bate bem de fora da área. Não conseguiu espaço para finalização. Voltou com o Robson. À direita, Matheus Rubens. Cruzamento perigoso. A bola vai passando. Não conseguiu a finalização, Matheus. Tiro de meta pro Sampaio. Felipe tem pressa. Já já vai subir a placa. Vamos ter os acréscimos do árbitro do jogo. Seis minutos. Está aí no detalhe para você. Vamos até 51. Seis minutos. Tem tempo para gol ainda. Bola na esquerda. Na ponta. Bom toque do Thiago Rosa. Recebeu na ponta esquerda. Buscou espaço para o cruzamento. A bola desviou no meio do caminho. Vai ficando com o goleiro. Tranquilo para fazer a defesa. O goleiro do time do Pinheiro Atlético Clube Danilo. Ó. Toque na frente ali. Para disputa de bola. E o Danilo sai do gol para fazer a defesa. Não tem pressa. Vai segurando a bola, goleiro. Bola na frente para a dividida. Mateu tentou ganhar. Reclamou de falta. tá caído o jogador do time do Pinheiro. Acredito que o Mangueirão vai marcar falta. E vai dar cartão amarelo pro jogador do Sampaio Correio Futebol Clube. Ali o Titi. Disputa um pouco mais forte entre ele e o Mateu. O Mateu. Jogador mais alto. Tentou se proteger ali na... Na dividida com... O Titi. O Titi acaba atingindo o lance. Involuntário não. Não teve maldade não na jogada. Corretamente a aplicação do cartão amarelo. Pelo José Henrique Azevedo Júnior. E o PAC vai tendo a bola parada. É esse jogo que o time do Pinheiro quer até o final. Sampaio precisa que essa bola role, precisa imprimir velocidade, precisa ter essa possibilidade de. De com a bola rolando, fazer o Pimentinha, tentar tirar mais um coelho da cartola o próprio Bruno Baio, o Edrian. e pro Pac não, quanto mais o jogo parar agora, vai levando esse ponto importante pra casa e joga domingo, Sampaio só volta a campo no dia dois pelo estadual. A partir do apito final desse jogo aqui no 2 a 2 foco total na Copa do Brasil, quarta-feira, Arena da Floresta no Acre, capital Rio Branco, o Maitá do Acre, Sampaio Correia do Maranhão. Na bola agora, Manrique. Também o Matheus Rubens. Ele mandou direto. O Felipe tá lá para fazer a defesa. Quase 48. Aí o Felipe teve dificuldade para sair. A arbitragem parou e marcou a falta. Cobrou rapidinho. Tocou para o Thalisson. vai tentar levar o time do Sampaio e correr para frente. Abertura lá na ponta esquerda. Toque na esquerda. Recebendo na ponta ali o Gazão. E ali o Thalisson. Buscando espaço para o cruzamento, não conseguiu, acabou perdendo. Tira de cabeça o Felipe Cauã, o e consegue ficar. Voltou. Esse daí... Era o Franklin que estava tirando a bola. Acabou perdendo. Tem contra-ataque de novo do time do Pinheiro Atlético Clube aqui pela esquerda. Lançamento na ponta. tá em velocidade por aqui o mateu Passe errado. Gustavo Simões brigou por ela. Não conseguiu, voltou para o Manrique, tentou espaço para a finalização, o time do Pinheiro tem a bola, o Sampaio vai tentando tirar, chega bem agora o Gustavo Simões, vai na proteção, sofre falta, falta marcada, tem tempo ainda, o Sampaio pode tentar um ataque, o time do Pinheiro tentando prender essa bola mais um ataque, o Pac tem, tem o Sampaio tem tempo, e o Pac vai mexer agora, ó. tem 16 do time do Pinheiro que vai entrar agora, é o camisa 16. O Carlos Vitor vai entrar agora com a camisa 16 Um time do Pinheiro Atlético Clube. Dá uma desabada. Mais um jogador do, do time do Pinheiro que desaba ali. O Diego Vitor, camisa 7. Fazendo a cera. Que o Pac começou a fazer depois dos 40 minutos. O Sampaio vai tentando colocar essa bola no chão. Tentando buscar o ataque. Ter o Pimentinha para desequilibrar. Ter também o Edrean. E vai tendo ainda, tem mais um minutinho pelo menos. Se o José Henrique Azevedo Júnior não der, pelo menos mais um de acréscimo. Vai buscando. Tá ali Toque na zaga. Titi. Quem recebeu na esquerda foi o Thiago Rosa. Thiago Rosa para o Buscou espaço ali na frente, não conseguiu. Tocou de novo para o Franklin. Todo o time do Sampaio no ataque. Vai tentando descer. Agora o time tricolor Na metade do campo está por ali. O Titi, ele volta a bola pro Franklin. Franklin tentou abriu pro Pimentinha, recebeu, se livrou da marcação. Ainda o Pimentinha tem dois em cima. Falta no Pimentinha! O Sampaio vai ter a chance agora, pode ser a última bola do jogo. Passamos dos 50. Vai levantar essa bola na área. E o time do Sampaio correu. Futebol Clube, que por enquanto vai empatando a primeira no campeonato estadual. Até agora foram seis vitórias até aqui, vai chegando a 19 pontos. Se conseguir um golzinho aí, encosta no líder. Pode ficar a um ponto. Última bola. tá ajeitando por ali o Gustavo Simões. Tá próximo da grande área. O Bruno Baio. Ele já fez o dele na cobrança de pênalti. Gustavo Simões faz o cruzamento. Levantou na grande área. A bola vai viajando. Conseguiu tocar na bola por ali o Edrian. Mas não foi suficiente para a finalização. E aí tenta sair jogando em velocidade o time do Pinheiro Atlético Clube. Tá tentando, chegando com o Vitor Pereira. Escapou da falta. Passe errado. Recuperação do time do Sampaio Correia. Tem tempo ainda. Vai lá o Gustavo Simões. Ele busca o lançamento errado. Erra o passe pro Pimentinha na ponta direita. E aí faz o que o adversário quer nesse momento. Quando tá conseguindo o um empate fora de casa. E ainda busca. tá aí o Lucas Santa Helena. Errou a jogada. Na sequência do lance tem o domínio no meio. O Manrique tem dois em cima. Bola na esquerda. Igor Sanches, Manrique. Já passamos dos 51, chegando a 52. O Pinheiro tem a bola. Bola do Santa Helena na frente, recuperação do time do Sampaio Correia. E aí o Sampaio vai ter a chance, não. Acaba o jogo, fim de papo aqui no estádio do Castelão. Termina a partida. Com o um empate. 2 a 2, jogo muito movimentado no estádio do Castelão. Jogadores da equipe do Sampaio Correia queriam mais tempo, claro. Conversam ali com o José Henrique Azevedo Júnior. Inclusive, provavelmente o lance em cima do Edrean, está sendo discutido entre os jogadores da equipe do Sampaio Correia e o árbitro da partida. O José Henrique Azevedo Júnior. Mas fim de papo de um jogo muito movimentado aqui no estádio do Castelão. Último jogo do Sampaio Corrêa antes da estreia na Copa do Brasil. O gramado, como você pode observar, do estádio Castelão, muito castigado pelas chuvas, pelos dois jogos. O que, claro, também dificultou as ações das duas equipes, principalmente aqui do lado esquerdo, onde o Pinheiro atacou no segundo tempo, o Sampaio atacou no primeiro tempo. É o local onde está mais danificado o estado do gramado do estádio Castelão. Mas termina num 2x2. Sampaio vai a 19 pontos. Segue bem na tabela de classificação. Perdeu uma oportunidade para diminuir a diferença em relação a, ao líder da competição em pelo menos ficar a um ponto até o próximo jogo. O técnico Thiago Gomes ali vai conversar também com o árbitro da partida, claro, de forma cordial após o jogo. Jogo bastante movimentado. E que termina com empate em 2 a 2 quatro gols aqui no Estádio do Castelão. E muito obrigado a você que esteve com a gente nessa audiência gigante da TV Sampaio Pagbet para todo o Brasil, para todo o planeta. Muitos, muitos maranhenses espalhados pelo planeta, na né? Europa, inclusive já na madrugada, acompanhando o jogo. Vamos ver então os melhores momentos do jogo para você que acompanhou esse empate em 2 a 2 Vamos saber por que terminou empatado o jogo entre Sampaio Correio e Pinheiro Atlético Clube. Primeiro tempo do jogo agora em destaque para você. O time do Sampaio Corrêa começa com essa oportunidade aí do Adalto Júnior. Ele finaliza para a defesa do goleiro Danilo. Depois tem a boa jogada do, do Cebolinha. Ele tenta o cruzamento, é travado na hora do cruzamento pelo zagueiro, zagueiro Alisson do time do Pinheiro. Na sequência do lance, o Adriano vai para a cobrança do lateral. Uma jogada forte da equipe do Sampaio Corrêa nesse começo de temporada. Desvio de cabeça do Cebolinha para a defesa do goleiro Danilo do Pinheiro Atlético Clube. E aí o Pinheiro, uma saída errada do Sampaio. Belo gol do Dieguinho. Ele consegue passar pela marcação. E finaliza no canto. Não teve chance de defesa não o Felipe. Méritos totais aí pro o Dieguinho. Fazendo 1 a 0 pro bom time da Baixada Maranhense. Está fazendo um campeonato estadual digno. Chegando ao sexto empate. Tem apenas uma derrota exatamente para o Sampaio. Tentaram essa jogada no ataque. Depois do gol o Sampaio teve alguns momentos onde aquele domínio que tinha não aconteceu mais e o Pinheiro chegou teve essas duas chances a segunda agora com o Pedrinho lances ainda do primeiro tempo e aí depois o Sampaio colocou a bola no chão e foi para uma bafa pressão do Sampaio correr ao longo dessa segunda parte do primeiro tempo do jogo nesse momento por muito pouco não chegou a empate na cabeçada do Franco e se a bola passa o Baio estava lá mais uma jogada do Pimentinho, do Cebolinha tentando cruzamento a bola acaba desviando e saindo, e aí vai pintar o cruzamento do Adalto, o Bruno Baio dali, o de Miguel, como quer não quer nada, a bola passa por todo mundo e é tocada pela linha de fundo pelo lateral esquerdo do time do Pinheiro Atlético Clube Igor Sanches, cruzamento de novo da direita do Adalto, a bola vai passando, finalização do Titi, a bola acaba indo nas mãos do goleiro Danilo, o Titi teve a chance, mais um escanteio, e aí o Sampaio vem chute do Ferreira o Baio ajeita o Edrean poderia dominar e partir com essa bola ele tentou a finalização de primeira não pegou bem outra bola do Edriano vai na linha de fundo busca espaço para o cruzamento na disputa de bola ali o Baio acaba perdendo o desvio do zagueiro mandando a bola pela linha de fundo e escanteio para o Sampaio correr outro ataque para você ver Sampaio foi com tudo no primeiro tempo teve oportunidades inclusive para empatar e virar não conseguiu essa daí o Danilo tirou esquisito mas deu certo e aí vem a jogada do gol do Sampaio Corrêa. Cruzamento do Adalto, cabeçada do Gabriel Gazão para fazer o primeiro gol dele com a camisa da equipe tricolor. Empate 1 um a 1. Um. Belo gol marcado pelo Gabriel Gazão, ó. Você vê de novo na repetição aqui da TV Sampaio Pagubet, o belo gol marcado pelo Gabriel Gazão. Toque no ângulo do goleiro Danilo que não conseguiu fazer a defesa. E aí o Sampaio correu, parecia que ia para cima do, do Pinheiro para conseguir a virada. Tanto que tem essa jogada do time do Sampaio. Bola pro Adalto, ele faz o cruzamento, a bola é interceptada pelo, pelo Danilo e o Pinheiro encontra o segundo gol. O Matheus Rubens domina, teve espaço para ajeitar. A intenção dele foi bater pro gol, ele acaba batendo cruzado para dentro da área e o Dieguinho tava lá no lugar certo, na hora certa, condição legal. E acaba fazendo o segundo gol do time do Pinheiro. O que joga um balde de água fria no Sampaio Corrêa no primeiro tempo. Quando consegue o um empate, partia para a virada e toma o um segundo gol. Sampaio ainda teve a oportunidade para chegar ao gol de empate no primeiro tempo, ainda, algumas chances do Sampaio correr no ataque. O Adalto, por exemplo, faz esse cruzamento. Bruno Baio apareceu ali no primeiro pau, mandou a bola para fora. Outro lance do time do Pinheiro, agora com o Diego Vitor. Ele parou, esperou, trouxe para o pé direito e o Felipe, quando necessário, apareceu. Faz outra boa defesa, o Felipe. Mas o lance do Cebolinha, ainda no primeiro tempo. Jogada pela direita, ele tenta o cruzamento, a bola acaba passando por trás do gol, marcado o tiro de meta. E aí, o Pinheiro vem de novo no ataque. Pedrinho, camisa 9, manda a bola longe do gol do goleiro Felipe. Só tiro de meta. Imagens agora para você ainda desse primeiro tempo. Outra jogada do Edrian pela direita foi muito usado pela, pela esquerda, melhor dizer, do Edrian, na etapa inicial e também no segundo tempo. Segundo tempo, o Sampaio já voltou com pimentinha e com pimentinha o Sampaio conseguiu levar perigo, principalmente pelo lado direito. Ele tenta esse cruzamento na grande área para encontrar o Bruno Baio. A bola acaba não chegando no destino. boa chance do Sampaio de novo pela esquerda agora com o Talisson. Cruzamento vem, finalização do Ferreira para fora. Boa oportunidade desperdiçada pelo Ferreira. Outra chance do Sampaio correr agora com o Talisson. Domínio de bola lá do Adriano. Cruzamento acaba indo nas mãos do goleiro Danilo, da equipe do Pinheiro Atlético Clube. Outra jogada do Pinheiro, agora com o Neto. Ele tenta invadir pela direita, consegue chutar a bola, passa à esquerda do goleiro Felipe do Sampaio Correr. Outra tabelinha do Neto agora com. O Vitor Pereira. E outra finalização. Felipe faz a defesa em dois tempos. Camisa 10 do Pinheiro fazendo duas finalizações seguidas. Sampaio de novo pela esquerda. O cruzamento agora vem do Thalisson. E aí o Bruno Bay teve uma grande chance de cabeça. Essa aí ele recebeu sozinho. Acabou mandando a bola para fora. Pinheiro responde com Igor Sanches. Para você acompanhar o tanto de oportunidades. Foi um jogo muito movimentado aqui no estádio do Castelão. Bom jogo no estádio castelão bola do cortez bruno baio gira manda para a defesa do goleiro danilo da equipe do pinheiro atlético clube e aí o sampaio ainda tem essa oportunidade na saída errada do time do pinheiro o cruzamento vem a bola acaba não chegando no pimentinha e o time do pinheiro consegue se livrar jogada boa agora do pimento ó, puxando para esquerda bom passe na direção do gustavo simões quase a bola passa o goleiro já ia para tentar interceptar o cruzamento, a bola foi direta, ele conseguiu voltar e fazer a defesa. Jogada do Pinheiro de novo aqui com o Igor Sanches, muito usado. Felipe faz a defesa. E a defesa do Sampaio Correia consegue afastar. E aí vem mais um bom lance do Pimentinha. Chamando para dançar a marcação, buscando o Bruno Baio. Luiz Fernando, o zagueiro, está lá para tirar. E no rebote o Adriano manda de primeira para a defesa do goleiro do, do time do Paco e o Danilo. Outra vez o Sampaio. Pimentinha. Escapou da marcação. E na sequência o pênalti cometido pelo Luiz Fernando. Pênalti, sem discussão, o jogador do Sampaio foi mais rápido, cobrança perfeita do Bruno Baio para fazer o gol de empate do Sampaio Correio. o gol do Alívio, do Grande Universo Tricolor, um gol marcado quando o Sampaio ainda teve tempo ainda para buscar uma virada, o, o Pinheiro, claro, se aproveitou ali da, das paralisações, o técnico Danilo, que ainda não havia feito mudanças, começou a realizar as mudanças, o que acabou travando a partida, que, que foi até os 52 minutos, Sampaio teve um bom tempo. Esse gol foi marcado aos 27 minutos do segundo tempo. Mas não conseguiu chegar ao gol que daria uma vitória importante. Pinheiro teve essa oportunidade aí. No toque do Felipe. Na sequência, o Franklin consegue salvar. Teve chances o Sampaio, como nessa do Adrian. Ele acaba finalizando para fora. A bola ainda desviou no Bruno Bayer no meio do caminho. Mais uma chegada do Sampaio correr agora com o Gustavo Simões. A bola passou sobra lá com o Adrian. o Edrião tenta o cruzamento, toque de cabeça do Titi. A bola passou bem pertinho do ângulo. Mas Sampaio, Sampaio tentou, chegou de novo com o Edrião. Ele esboça ali a tentativa de entrada na área. O José Henrique Azevedo Júnior não interpretou como pênalti esse lance, deixou o jogo seguir, lance inclusive reclamado pelo técnico tricolor no final. Depois do cruzamento a bola passa por todo mundo, ninguém consegue a finalização. E mais uma vez o Sampaio Correa vem, ó, cruzamento na área, aí o goleiro proporciona essa jogada aí, o lance é até é engraçado, ele leva o cartão amarelo, a falta, pega a bola fora da área, vai para cobrança o Gustavo Simões, a bola desvia na barreira e acaba indo para fora. E assim o Sampaio Correa, nesse segundo tempo de jogo, não conseguiu chegar ao gol que poderia dar virada aqui no estádio do Castelão, o Pinheiro ainda teve as chances... Nas jogadas de, de contra-ataque, porque o, o domínio do Sampaio e do Correia no segundo tempo foi evidente. E o Sampaio Correia não conseguiu marcar o terceiro gol que poderia dar vitória. Resumo da ópera, torcedor, principalmente você que está atento e antenado para a Copa do Brasil, que acontece na semana que vem. Resultado, torcedor, que não foi de vitória. O Sampaio era favorito e deveria, inclusive, ganhar o jogo, mas Sampaio enfrenta um bom time. Você não pode também tirar os méritos da, da equipe adversária. Sabemos que hoje é, a a diferença é, em relação ao próprio investimento do Sampaio correr, embora tenha mudado em relação ao ano passado, é maior, sim mas o Sampaio Correia enfrentou um adversário que está dando trabalho para todo mundo, só perdeu uma partida, eu repito, que foi para o próprio Sampaio Correia, jogando lá no estádio municipal Costa Rodrigues, e que veio para cá com a proposta de tentar levar um ponto, jogar atrás da linha da bola. Conseguiu fazer dois gols no, no primeiro tempo, um deles numa saída errada da equipe do Sampaio Correia, e aí a qualidade do jogador que consegue utilizar essa, esse domínio que ele teve para transformar numa jogada boa individual e marcar o gol, o Sampaio depois disso... Conseguiu ter o domínio das ações, criou as oportunidades até para fazer mais de um gol, fez um. E logo depois que faz o gol, toma o segundo gol, né? Numa bola onde o jogador tentou o cruzamento, tentou bater para o gol, na realidade, ele acaba acertando o cruzamento na direção do, do centroavante. E aí vira 2 a 1 um, que dificulta. Segundo tempo, campo pesado, mesmo com as modificações. O goleiro Danilo, em alguns momentos, conseguindo fazer boas defesas. O Sampaio... Tendo as oportunidades, mas não conseguindo ser efetivo da forma que o torcedor queria, mas mostrou o Sampaio Correia aqui, nesse jogo contra o time do Pinheiro Atlético Clube, que o trabalho segue em evolução e que vai sim fazer um bom jogo na da Copa do Brasil. Uma coisa é o jogo daqui, outra coisa é o jogo da, da próxima quarta-feira. Sampaio ganha tempo também de preparação, vai ter amanhã, vai ter o um sábado, domingo, a viagem acontece só na segunda-feira. E vamos acompanhar na próxima quarta-feira, sem dúvida nenhuma, o Sampaio fazendo um grande jogo, sim, contra o time do Maitá e trazendo essa classificação aqui para o estado do Maranhão. Resultado de 2 a 2 diante de um bom time desse campeonato estadual, que é o Pinheiro Atlético Clube, que tem tudo, inclusive, para se classificar entre os quatro melhores nessa primeira fase. É um confronto que pode se repetir, até numa semifinal, numa eventual decisão, porque eu tenho certeza que o Sampaio está com essa classificação encaminhada. O tricolor chega. A 19 pontos, e agora desliga a chave, desliga a atenção do Campeonato Maranhense. A atenção total agora está voltada lá para a disputa da Copa do Brasil na próxima quarta-feira. Temos alguém para ouvir? Vamos deixar então para amanhã para o Sampaio em Foco, né? Amanhã no Sampaio em Foco, todos os detalhes e a repercussão do empate do Sampaio Correr 2 a 2 contra o time do Pinheiro Atlético Clube aqui no estádio do Castelão. Para você, um grande abraço, muito obrigado pela audiência. Gigante da TV Sampaio Pagbet. Sampaio 2, Pinheiro Atlético Clube 2. Muito obrigado também, audiência da região da Baixada Maranhense. Todos atentos em mais uma grande cobertura da TV Sampaio Pagbet. Valeu. Um abraço para vocês, fiquem com Deus. Tchau!